total dessa Liga das Nações Feminina 2018. Vamos dar uma olhadinha então no jogo de ontem? Vamos sim. Talvez a gente possa ver alguma coisa que a gente não viu para comentar. O telespectador que não viu vai ter a oportunidade de ver alguns bons momentos. Legal. Da partida de ontem. Brasil 1, Alemanha 3. Roda aí. Vem aí a Liga das Nações 2018. Boa sorte para o Brasil na Liga das Nações 2018. Roberta, saca, estamos com o início de partida. Levantamento da Hunt. A bola vai para fora, o primeiro ponto é do Brasil, 1 a 0. Gabi passou na moral, Macris. Monique. Para dar números finais, 25 a 15. O Brasil bate a Alemanha no primeiro set. Drusila levantou, Amanda, bola fora da rede, bem no fundo pegou a Fromm. Hunt levanta, o ataque determina o empate. No placar, agora 25-22, o Brasil perde o segundo set, a Alemanha vence. 1 a 1. Levantamento na ponta da Macris. Amanda, abafada, apertada na rede. A Alemanha vence o terceiro set, 25 a 18. E faz 2 a 1 no jogo. Virada da Alemanha aqui em Barueri. Saque da Monique. É, hoje tá difícil, hein? Hoje tá bem difícil. 21 a 17, Marco Freitas. Ou o Brasil opera um milagre agora, ou vai para casa com 3 a 1 da Alemanha. Ela tem um saque potente. Pra cima da Fromm. Mas o bloqueio brasileiro tá entrando sempre. Impressionante isso. Brasileiros, tanto com a Bia como com a Carol, tem acontecido com frequência, especialmente no ataque da Fromm. Hank Lippmann. Fim de papo, 25 a 20, a Alemanha faz 3 a 1. Estão comemorando como se fosse um título. Mas nós não podemos arriscar absolutamente nada para o futuro. A gente tem que ter paciência, essas coisas vão acontecer. Eu acho que a gente podia ter brigado um pouco mais. Temos a relação bloqueio e defesa, que é o que a gente precisa melhorar. Muito bem, portanto aí ouvimos o Zé e vimos as imagens do jogo de ontem. Ontem a Alemanha jogou como o Brasil jogou como a Alemanha, se é que a gente pode fazer essa comparação. A Hank jogou muito ontem, levantadora muito experiente. Eu, se fosse um dirigente de clube brasileiro, ia buscar a Lippmann, que joga demais, joga muito voleibol clássico. E ela foi soltando a partir do segundo set, a Fromm, a Gertz, a Grund, foi colocando todo mundo no jogo. A Hank foi o cérebro do time de ontem, Marquinhos. Foi muito bem, mas a levantadora que é uma levantadora do time campeão, Schwerin, que é o time mais importante do voleibol da Alemanha, bicampeão, joga Lippmann também, a Lippmann foi MVP dos últimos campeonatos da Alemanha e já está no panorama ali dos principais clubes da Europa. Acho que é uma tendência que ela saia para uma grande força do voleibol europeu. 16 anos depois, a Alemanha volta a vencer o Brasil nessa competição, tendo ele como referência o Grand Prix. Daí tanta euforia da comemoração. Jogo com muitos erros de saque, mas quando o saque entrou, o da Alemanha foi muito superior. O Brasil foi pressionado na recepção, bolas altas, fugindo do nosso padrão de ataque. A Roberta conseguiu dar uma sintonia mais importante para o jogo dela, que é uma característica, jogo de mais velocidade. O jogo ficou muito previsível e a Alemanha anulou principalmente a jogadora mais importante do Brasil, que foi a Tandara, que foi muito bem marcada ontem pela seleção da Alemanha. Eu acho que o destaque do jogo de ontem foi a Bia. A gente falou isso durante a partida. A Bia ontem soube se colocar muito bem, soube trabalhar muito bem e dentro do que não foi bom no Brasil ontem, a Bia foi um destaque positivo. Foi, ela foi a principal bloqueadora do Brasil, me pareceu a jogadora mais serena diante de uma atuação abaixo do que a gente espera. A Bia, que foi eleita melhor bloqueadora na última edição do Grand Prix, 2017, no bicampeonato do Brasil, né? Consecutivo, já que o Brasil tem 12 títulos, ela foi a melhor central do campeonato ontem, apesar de uma atuação também ela, um pouco abaixo do que se espera, mas entre as jogadoras do Brasil, ela foi, sem dúvidas, a de maior destaque. Muito bem, olha, as jogadoras saíram ontem de quadra e já, obviamente, depois tem que esquecer, não pode ficar lembrando de carregando, uma coisa ruim que foi a derrota de ontem, já fazendo uma previsão, já fazendo uma expectativa, criando uma expectativa para o jogo de daqui a pouquinho. Elas conversaram com o Felipe Brizola e é o que a gente vai ver agora, a expectativa das jogadoras da seleção brasileira para o jogo de daqui a pouquinho contra o Japão. Agressividade, de sempre ir o melhor que a gente pode, mas principalmente essa agressividade que vai colocar sempre o nosso melhor dentro de quadra
mas com mais força. Porque se a gente deixar muita passividade, elas acabam crescendo no jogo. Então eu acho que essa é a identidade da equipe que a gente tem que melhorar. Mora o perigo na paciência, né? Porque a gente viu que as alemãs defenderam muito, o Japão vai defender muito mais. Então é que a gente perde um pouquinho a cabeça jogando contra elas, a gente quer ir na força e fica mais fácil para elas, né? Nós temos que continuar correndo, tentando e buscando melhorar cada vez mais. Acho que é usar o contra-ataque ali, olhar para um lado, bater para o outro, largar. Já troca a ficha rápido assim, porque elas são incríveis também. E tenho certeza que a gente vai fazer o nosso melhor. Muito bem, ouvimos aí a palavra da Carol, ainda alguns momentos do jogo de ontem. E lá embaixo está o Felipe Brizola, com um atacante que a gente está precisando demais que volte a jogar na seleção brasileira, Felipe. Exatamente, eu estou aqui ao lado da Natália, ainda se recuperando probleminha no joelho. Natália, o quanto é difícil ficar do lado de fora, ainda mais vendo uma partida como a de ontem, que o Brasil deixou a desejar em vários aspectos. Então, a gente sempre fala que é muito pior ficar aqui fora. É muito complicado, porque lá dentro a gente tem o controle do jogo, a gente sabe, apesar do às vezes assim, da ansiedade que a gente tem lá dentro. Aqui dentro, aqui fora a gente fica muito nervosa, tendo que torcer e esperar pelas meninas. Mas enfim, acho que o jogo de ontem voltou, o Zé Roberto mesmo falou, voltou um pouco de atitude, eu acho, a gente controlar um pouco mais o jogo. O time da Alemanha, assim, é um time que se você deixa jogar, elas aproveitam a oportunidade. Elas estavam defendendo muito ontem, a gente estava com um pouquinho de dificuldade para rodar a bola em alguns momentos, mas espero que hoje seja um jogo diferente, que a gente chegue melhores e também eu acho que o saque, a gente tem que sacar bem, tem que ter muita paciência, porque o time do Japão é um time que defende muito, muito. Então eu acho que a paciência é a chave do jogo de hoje. Se você pudesse, pelo que você sentiu dessas conversas que vocês tiveram, uma coisa que com certeza deve mudar vai ser a atitude, porque de repente o nível do Japão também é mais alto do que o da Alemanha. Mas só pelo que você sentiu do vestiário, já chega com outra atitude a equipe? É, então, eu acho que assim, comparando, não dá pra comparar porque são equipes completamente diferentes, mas o volume de jogo do Japão é muito maior. Então, assim, a gente vai ter que ter bastante paciência, a equipe vai ter que saber jogar. E eu acho que a gente, quando joga alegre, joga às vezes até com raiva, a gente consegue jogar melhor. Então, eu acho que isso também a gente vai ter que melhorar, que foi o que a gente não teve no jogo de ontem. Então, eu acho que a gente, dando uma ali concentrada, a gente vai conseguir fazer um bom jogo. Legal, tá bom, Natália. Obrigado mais uma vez. Sérgio Maurício. Muito bem, sempre simpática e fala muito bem a Natália, né? E que palavras, né? Eu tô muito entusiasmado com a reação da equipe brasileira. O Zé Roberto, que saiu da quadra, evidentemente, ali naquele calor do jogo, fazendo análises mais táticas e técnicas. Eu estou gostando da veemência com que está sendo ressaltada a questão da falta de agressividade, uma atitude mais coerente com o que a gente espera de uma seleção bicampeã olímpica. É uma tradição, é a cara da nossa seleção, jogar com alegria, com vibração, com intensidade, o que faltou. Então, entrando dessa forma, mesmo com limitações táticas, pelo pouco tempo de treinamento, a coisa vai fluir com muito mais naturalidade. E a Natália faz falta para qualquer time. Só para lembrar aos amigos que nos acompanham, ela foi simplesmente a melhor jogadora das duas últimas edições do Grand Prix, né? Isso já fala muita coisa. Bom, então por causa disso, dá uma olhadinha no que a Federação Internacional de Voleibol fez com a Natália. Natália Ponteira, Brasil. Tá pronto para a pura precisão? Assista a VNL. Faça parte do jogo.
Agora eu pergunto pra você, quem nunca apertou a campanha da vizinha e saiu correndo? O problema é que a Natália tem a bola e com a bola ela bota a bola de quê, né, Marquinhos? É verdade. E mais, né, se ela erra ali e o guarda sai, tá escala, botar o guarda pra dormir. É, porque é bate forte na bola, Natália, Sérgio Maurício. Muito legal essa peça publicitária, tem uma Quatinzu também feita. Muito legal essas peças publicitárias da Federação Internacional, tentando, digamos assim, humanizar um pouco mais o voleibol, né, Marcos? É, claro, é muito legal a gente conhecer também, de uma maneira um pouco mais próxima, os grandes ídolos, né? Jogadores que são referências, né? Que é o caso da Tizu, caso da nossa Natália. Muito legal a mesma iniciativa. Muito bem, agora vai começar a cerimônia de protocolo oficial aqui no ginásio José Correia, aqui em Barueri, na Grande São Paulo, cerca de 40 minutos do centro da capital paulistana. Uma cidade muito legal aqui, Barueri, cresceu demais Barueri. E o ginásio hoje recebe um público ainda maior do que o público de ontem. Muitas crianças, os colégios trouxeram as suas crianças, os colégios aqui da região. Muito bacana essa iniciativa de trazer os jogos da seleção brasileira para o período da tarde aqui em Barueri. Muitas mães também com crianças. Muito legal a gente ver o público que ama, que idolatra a nossa seleção feminina de vôlei. Nesse momento, o Fumaça, que é o locutor oficial, está conduzindo o protocolo. Teremos a execução do hino do Japão como parte do protocolo inicial. And now, please rise for the playing of our team's national anthems. Neste momento, um pouquinho de demora. Ao público que fique em posição de respeito. Agora sim, o Fumaça pede que todos fiquem de pé aqui no ginásio para a execução dos hinos nacionais. Primeiro, o hino nacional. Vamos ao hino nacional do Japão. Execução do hino nacional do Japão, agora vamos para a execução do hino nacional do Brasil. Thank you.
Execução do hino nacional brasileiro. Agora está tudo pronto. Já já vamos ver as jogadoras que saem jogando, tanto do Japão quanto do Brasil. Brasil com modificações e a seleção japonesa também tem modificações. A arbitragem é do Yuri Ramírez Ortiz, da República Dominicana. Está sendo apresentada agora a dupla de arbitragem à esquerda. A câmera vai se aproximando exatamente do árbitro dominicano Yuri Ortiz. Yuri Ramírez Ortiz, que é o árbitro principal, primeiro árbitro. A árbitra que apitou ontem Alemanha 3, Brasil 1, Lourdes Pérez de Cuba, será a segunda árbitra na partida de dentro de mais alguns instantes. Hoje teremos na sequência de Brasil e Japão, Alemanha e Sérvia. Sérvia ontem passou o carro por cima da seleção do Japão, 3 sets a 0. Passagem 25-18, 25-17 e 25-22. Primeiro serão chamadas as jogadoras da seleção japonesa, que tem uma técnica, Akumi Nakada. Sendo chamada número 2, que é a Sarina Koga, 1,80 m. Koga, portanto, já está na quadra. Na sequência será chamada a levantadora de 1,80 m também, Yuki Ishii. É a camiseta número 7 da seleção do Japão. Falava sobre a altura. E o Japão foi bicampeão olímpico. A jogadora mais alta em quadra de 1,74 m. Você vê como é que a própria... Você vê que isso é legal também a gente imaginar que a biologia mudou com a velocidade da vida. Quer dizer, as japonesas, os japoneses também conseguiram se desenvolver fisicamente em termos de estatura. A média de altura do brasileiro mesmo é bem superior àquela dos anos 70 e 80. Também, claro, claro. Tínhamos jogadores da seleção brasileira, titulares da seleção brasileira com 1,80 m e pouquinho. Hoje isso é inconcebível. É impensável, exatamente. Já foram chamadas também a Okumura, que é a número 13, a Inoue, que é a número 15. Desculpem, a número 15 Enoi será chamada porque ele é líbero. Veio primeiro para a quadra Atashiro, número 22. E agora o número 24, que é Akutagawa. Esse é o sexteto japonês, é Enoi, número 15, que é a líbero. Está sendo chamada ali a pequenina Enoi. Enoi tem 1,62 m. Portanto, o time japonês já está em quadra. Agora vamos à chamada das jogadoras da seleção brasileira e as modificações que o Zé Roberto traz para o jogo. A primeira delas é a Denísia. A Denísia AD, número 5, está em quadra central. A Denísia. Número 9, Roberta. É a capitã do time, levantadora Roberta. Amanda é a número 13. Antes a Gabi, número 10, vai jogar um set só a Gabi. Zé já informou isso, assim como na partida de ontem. Jogou o primeiro set, Amanda 13. Tandara é a número 16. Bia é a número 20. Portanto, a alteração em relação a ontem é a entrada da Denise no lugar da Carol. E a Suelen, que entra em quadra também, libera o Suelen, portanto, número 17. E agora o sexteto brasileiro já está reunido. O técnico é o José Roberto Guimarães. O Paulo do Rego Barros Júnior, Paulo Coco, é o primeiro assistente. O segundo é o Wagner Luiz Copini Fernandes. O Wagner Copini. Vai ter início o primeiro set. A segunda árbitra, Lourdes Pérez de Cuba, está conferindo o posicionamento das jogadoras em quadra. É muito importante, como eu sempre digo, esse posicionamento inicial.
qualquer dúvida, ela pode consultar ali a mesa a partir do posicionamento inicial das jogadoras em quadra. São as emoções da Liga das Nações 2018 na sua primeira edição. O Brasil é 12 vezes campeão do Grand Prix, país que mais conquistou títulos no Grand Prix, mais conquistou medalhas de ouro. Marco Freitas. 50% de aproveitamento, 24 participações e 12 títulos conquistados. Já o Japão, assim como a China, os únicos a participarem de todas as edições, tem apenas uma medalha. O Japão tem apenas uma medalha de prata em jogos do Grand Prix. Vai começar o jogo. Boa sorte para a seleção brasileira. Vai sacar Kutagawa. Aika Kutagawa tem 1,80m. Autorizou o árbitro dominicano. Temos o início de partida. Sacou para cima da Gabi. Roberta levanta. O ataque da Tandara. Defesa da Kutagawa. Levantamento da Inui para trás. O ataque japonês ficou na mão da Suellen. Levantamento para Amanda. Ela só coloca a bola. Recuperação, mas houve toque na rede da número 7. Da Ishii. Primeiro ponto da seleção brasileira, 1 para o Brasil, 0 para o Japão. E arredondando a informação, o Japão tem apenas uma medalha em 25 participações, uma medalha de prata em 2014. Quem acabou tocando na rede foi a 24, foi a Kutagawa. Quem sacou não foi a Kutagawa, foi a Tashiro, 22. Oh, recepção errada da Ishii. Ponto da seleção brasileira no saque, 2 a 0. Vai de novo a Denise para o saque. Momentos iniciais do jogo aqui em Barueri. Sacou a Denise. Levantamento com uma das mãos, a bola vem de graça, a Denise mergulha. Roberta dá para Tandara na saída de rede, a bola foi para fora, teve desvio. Teve desvio, pegou. Terceiro ponto brasileiro, 3 a 0. Pegou na mão da Kutagawa, número 24. A seleção começou muito concentrada. É bom demais ver a Denise em quadra com a camisa da seleção brasileira, por sua energia, por sua representatividade. Olha a imagem recuperada do pequeno desvio do bloqueio do Japão. A Denise vem de duas temporadas vitoriosas no voleibol da Itália. Mais uma vez a Denise sacou, chapou na rede, ponto do Japão. Primeiro ponto em erro de saque da seleção brasileira. 1 para o Japão, 3 para o Brasil. Para sua referência, são duas Inoue. Essa é Arissa Inoue, número 20. Bola foi empurrada ali pela Bia, voltou. Roberta com a Tandara, com um bloqueio simples. Ela explodiu para cima da defesa japonesa. 4 pontos do Brasil. 4 para o Brasil, 1 para o Japão. Roberta deixou no simples. Ela contra Koga. Vai para o saque a Tandara. Zé Roberto indicou ali a posição que ela deve sacar. Brasil tem 4 a 1, ginásio com um público muito bom. Tashiro. O ataque ali da Koga ficou no bloqueio, voltou, a bola vem de graça, hein? É trabalhar e fazer o ponto 5. Roberta, de prima, de frente, Amanda para fora. Para fora, erro da Amanda, ponto da seleção japonesa. 4 para o Brasil, 2 para o Japão. Cobertura da Inoue, espetacular no bloqueio da Roberta. Depois o primeiro erro de ataque do Brasil. Agora sim, Aika Akutagawa no saque, 1,80m. Gabi, passe foi ruim, Roberta na mão de ferro, a bola sobrou para o lado do japonês, Tashiro. Levantamento para Koga, parou a arbitragem, marcou toque na rede da Bia. Ela está fazendo positivo ali com a cabeça. A Bia, houve toque na rede, terceiro ponto do Japão. O que era um 4-1, Marco, virou um 4-3. E os 3 pontos do Japão em erros da seleção brasileira. Até agora só erros da seleção na pontuação do Japão. Teve um erro de saque, um erro de ataque e agora o toque na rede da Bia. Saque direto para fora, foi inteligente ali a Gabi. Ela acompanhou o movimento da bola, tirou o corpo da frente. Quinto ponto para a seleção brasileira, 5 para o Japão, 5 para o Brasil, 3 para o Japão. Vai para o saque Amanda. Amanda Francisco. Tem 1,80m. Sacou Amanda. Tashiro. Entrada de rede com a Koga. Boa defesa da Amanda na metade da quadra. Roberta levanta de manchete. Gabi! Grande bola da Gabi. Roda o braço na entrada da rede com uma velocidade incrível. Ela fugiu do bloqueio.
e coloca a bola no chão para você curtir de novo a defesa da Amanda. Roberta de manchete e a Gabi com uma velocidade incrível coloca na metade da quadra. Sexto ponto do Brasil. Brilhante levantamento da Roberta de manchete também. Amanda de novo, chapando o saque. Inoue recebe a Inoue, ela bateu ali uma bola de frente, ali uma bola que há muito tempo não via. Levantamento de bola rápido, agora vem de novo o Tashiro. Fez uma desmico pela saída agora, Tashiro. Uma vai e volta, né? Ela simula um desmico. Repara como ela vai partir para uma bola atrás da central, depois desloca e vai para trás da levantadora. É a característica, como não tem muita potência e também não tem muito alcance, a variação das jogadas é a arma do Japão. Gabi, a bola toca no bloqueio. Tashiro faz um levantamento curto, a bola bateu no bloqueio brasileiro. Tashiro de novo, entrada de rede com a Koga, bate no bloqueio. Amanda foi buscar, mas a bola acabou escapando. É ponto da seleção japonesa, ponto de empate. 6 para o Brasil, 6 para o Japão. Estamos no primeiro set, você em todo o Brasil ligado no canal Campeão. Só confirmando, 6 para o Brasil, 5 para o Japão, não foi ponto de empate no Brasil. Tinha um 6-4, tinha um ponto a, dois pontos à frente. Agora tem um ponto à frente, 6-5. Yuki Ishii. Sacou Ishii para cima da Amanda. Roberta fez uma chutada ali com a Bia. A Bia também utilizando a mão de fora da bloqueadora, faz o sétimo ponto para o Brasil. Que bola da Roberta, hein? Forçou uma chutada por trás, ou uma china, né? Pelo posicionamento ali, mas um lindo levantamento da Roberta que começou bem o jogo de hoje. Liga das Nações 2018. Uma saudação especial para você em qualquer ponto do Brasil, curtindo aqui no Sport TV o vôlei brasileiro. Tashiro, ela foi só empurrada ali. Teve toque na rede, hein? Teve toque na rede ali. Bola voltou de novo. Boa defesa brasileira. Tashiro, de frente, Koga, pra fora. Pra fora, mas houve um toque na rede grosseiro agora, que deixou passar a cubana Lourdes Pérez. Terceiro erro do Japão. As equipes empatadas nos erros até agora. 3 para cada lado. Primeira parada técnica, 8 para o Brasil, 5 para o Japão. Gabi, é essa aí. Ela bateu uma no topo, a mão, a outra ela já foi lá, a gente tocou. Isso é que precisa, fecha na frente dela. Ah, mas tá, é isso aí. Oh, não esquece de tentar descer lá, hein? Na China, rápido, rápido, para poder ajudar a Tanara mais dentro. Denise, não tão alto, hein? Atenção com a mão. Bora, moçada, bora, moçada, bora. Interessante detalhe, não tão alto, atenção com a mão, ou seja, não deixa muito a mão ali disponível, porque a japonesa vai em cima dela, né, Marquinhos? Você tem que tentar trabalhar no bloqueio, no mesmo alcance do ataque do Japão. Se você ultrapassa a altura de ataque do Japão, você possibilita uma área maior para ser explorada. Olha a imagem da Alcione, da Carol, família do Zé Roberto Guimarães, Alcione, a esposa, Ana Carolina, a filha do Zé Roberto Guimarães. Vai para o saque a Bia. Primeiro tempo técnico do jogo. Tashiro de segunda. Tandara tá ligado, hein, Sérgio Maurício? Tá. Conseguiu chegar num peixinho. Dá uma ligada só que faz a Tandara para tentar pegar sua bola de segunda. É que não subiu, né? Ela foi para trás, mas foi espetacular ali o reflexo, né? Tempo de reação da Tandara. Saque do Japão com Koga. Bola boa. Bola boa, ponto do Brasil. Eu fiquei com a impressão até de bola fora, sabia, Sérgio Maurício? A equipe do Japão está hesitando ali, pediu desafio. É, foi a técnica. A Kuminakada. Kuminakada. Kuminakada que foi jogadora olímpica do Japão em 3 situações, inclusive com bronze em 1984. Era levantadora da seleção japonesa. Bola fora. Ponto do Brasil, portanto, 9-6. Perdeu o desafio. Lembrando sempre que cada técnico tem direito. Ah, desculpa, ela venceu o desafio. O árbitro marcou dentro, ela desafiou, a bola foi fora. Lembrando que cada técnico tem direito a 2 desafios. Como a Kuminakada agora venceu o desafio, ela continua com os desafios dela. Os 2.
Se ela tivesse perdido, aí já era. Fica com o desafio apenas. Roberta. Gabi. Levantamento da Ishii. O ataque e defesa espetacular da Suellen. Roberta de manchete. Gabi tinha um duplo. E tava ali paradinha Okumura com 1,77m. Subiu para bloquear. O primeiro ponto de bloqueio do jogo. Sérgio Maurício Bola deu uma encurtada. A Gabi entrou rasgando na diagonal. E o bloqueio do Japão foi eficiente. Sarina Koga vai para o saque de novo. 67 quilos, 1,80m. 8-8, o jogo está empatado aqui em Barueri. Tandara. Essa variação que a Roberta tem que utilizar quando o passe estiver na mão, né, Marcos? E o passe tem estado na mão na partida até então. O time está controlando bem a recepção. Roberta segue variando as bolas. Tem um pouquinho mais de tranquilidade quando o bloqueio do Japão consegue se ajustar, fazer a marcação do bloqueio duplo, ter uma cobertura um pouco mais atenta. Não é porque o time é mais baixo que não tem condição de bloquear. Tashiro. Boa defesa, hein? Suellen buscou. Amanda. Bola voltou na mão do Tashiro de novo e outra vez ela utilizou ali a jogada China. Amanda vai atacar do fundo, jogou para fora. Segundo erro de ataque da Amanda. Atacou duas vezes e cometeu dois erros, Amanda. Estou impressionado com a postura da Tandara. É muito importante. A principal jogadora do Brasil jogando com uma garra incrível, participando intensamente da defesa. Olha só. Saque da Okumura. Roberta, a Denízia. Bota pra baixo a Denízia, ponto brasileiro. Uma das grandes estrelas do Scandite da Itália, depois de dois anos de brilhantes, a equipe renovou o contrato com ela. É uma das principais centrais do campeonato italiano e tem liderado as estatísticas de bloqueio por lá. Todos sabem que é o seu principal fundamento. Sacou a Gabi. Passe na mão do Tashiro. Joga de frente. Olha o bloqueio da Denízia. Principal fundamento. Marquinho cantou. Ela foi lá e como ela gosta, ela falou pra mim uma vez que gosta quando eu narro assim, paredão, paredão, é isso que ela gosta, é o paredão, a Denízia. Primeiro ponto de bloqueio da seleção brasileira. No capricho ali a bola da Denízia. Ela tá feliz demais lá em Florença, também é difícil estar infeliz em Florença. Né? É verdade. 11-9, Tashira. Olha o bloqueio de novo, a Denízia mais uma vez. Essa bola vem de graça, hein? É só trabalhar para fazer o ponto 12. Vamos lá, Denízia! Vamos lá, Denízia! Entrou incendiando o time no dia de hoje, a Denízia. 12 para o Brasil, 9 para o Japão. 5 pontos tem a Denízia, em que início de partida, ela voltando à seleção brasileira da melhor forma possível. Sorriso da Denízia é contagiante. Tempo da técnica japonesa. Mas quem está falando é o Ferhat Akbaz, um dos técnicos mais jovens a dirigir uma seleção. Aos 28 anos foi técnico da seleção da Turquia. Hoje o técnico da Turquia é o Giovanni Guidetti, italiano, que já rodou o mundo inteiro. É um grande treinador, o treinador do Vakif, que é o principal time do mundo, Interclubes. Mas o Akbaz, que hoje tem 32 anos, já foi assistente do Guidetti, da Lampin e do Márcio Barbolini. Quantos anos ele tinha? Hoje ele tem 32, mas foi técnico de uma grande seleção aos 28 anos de idade. Não, não, não foi não. O mais novo eu sei quem foi. Tá aqui do meu lado, ó. Marco Freitas aos 22 anos de idade. Quando você vem com esse papinho de 34, 28, pra mim é mole. Eu tenho resposta na ponta da língua. E tenho o prazer de ter aquele ao meu lado. Gabi sacando. Tashiro de costa. Que é isso, hein, dona Tashiro? Dois pontinhos para ela no jogo já. Olha, uma largada de frente e uma de costa. O Zé Roberto tá na dúvida se pede desafio ou não. Acho que não vale a pena pedir, não. Tem uma beliscadinha na linha ali, hein? Vamos ver pela imagem recuperada? Tem desafio pedido. É. Primeiro desafio pedido pelo Zé Roberto Guimarães. Amanhã, a partir de 2h35, tem Brasil e Sérvia. Bola boa. Beliscadinha na linha. Como disse o Marco Freitas, com seus olhos de lince. Pra que desafio? O Marquinho tá olhando aqui e tá dizendo. Mas é um recurso que veio definitivamente para ficar. É, hein? Verdade. E com o avanço da tecnologia, a arbitragem se beneficia com esse poder também. 12-10 para a seleção brasileira. Amanda bloqueada, Amanda. Ponto do Japão, o 11º ponto.
Ishii, a oposta. Já pode jogar com três ponteiras, mas ela fica na função de oposta, digamos assim. Tashiro sacando. Roberta com a Tandara, subiu, passou por cima do bloqueio. Ponto brasileiro, 13º, 13 para o Brasil, 11 para o Japão. O quarto da Tandara. São imagens ao vivo aqui do Poliesportivo José Correia. Essa é a segunda rodada da primeira semana da Liga das Nações de Vôlei. A Denise vai para o saque. Inoue. Aliás, foi a Ishii quem recebeu. Ataque para fora. Ataque para fora da número 20, Inoue. Ponto brasileiro, 14 a 11. Ela virou demais ali na paralela. Quinto erro do Japão, Sérgio Maurício. O Brasil cometeu 3 erros até agora. Essa câmera que faz o sentido longitudinal, nos dá toda a movimentação do bloqueio, deslocamento das jogadoras, chamada câmera inglesa. Tashiro. Inoue de novo. Boa defesa da Roberta. A Denise levantou numa bola, rodou demais. Dois toques marcados pelo cubano. Andou para tocar na bola, Serginho. Ela tem que deslocar, parar para executar o levantamento. Tá cheio de confiança pelo excelente início. Acabou cometendo a infração. Foi o árbitro dominicano Yuri Ramírez. Saque da Asia Inoue. Tandara, outra vez em cima do bloqueio. Ponto brasileiro, 15º ponto. 15 para o Brasil, 12 para o Japão. Estamos pertinho da segunda parada técnica. Saque da Tandara. Tashiro levantou de manchete, a bola está baixa. Mas a velocidade de ataque da Koga agora foi muito grande. Roberta pede desculpas que ela erra o posicionamento. Essa imagem por trás é muito rica para entender o movimento tático do bloqueio. A jogadora da marcação, que é a Roberta, mais próxima da antena, tem que estar exatamente em frente à atacante da ponta. Ela passa um pouquinho da marcação. Bola a mais de 80 km por hora. Saque da Kutagawa. Bola foi só colocada e empurrada pela Bia em cima do bloqueio. Tashira. Bom ataque da Ishii pela saída de rede. Ponto do Japão, 14º. Ishii é grande jogadora japonesa da atualidade, Sérgio Maurício, ocupando a função de oposta. Ela foi campeã japonesa defendendo o Rizamitsu Spring, que era a equipe da Nakada técnica. Hoje ela não é mais técnica da equipe, mas ela foi eleita a melhor jogadora do campeonato japonês. A Kutagawa de novo. Suellen, a bola ficou curta. Quem levantou foi a Bia. O ataque da Amanda pega na rede. Bia! Com mão de gata ali na rede. Ponto brasileiro, 16º, 16 para o Brasil, 14 para o Japão. Segundo da Bia. E agora chegamos à segunda parada técnica. Esse é que é o problema, deixa a bola te jogar para lá, faz o que o passe te manda fazer. Mesma coisa, não abaixa, não vai para quadra, vai reto. O bloqueio tem que ser mais a mão, isso aqui tem que dar um pau lá na paralela, ela vai sair por lá, meio de bloqueio no teu corredor. A Bia vai te ajudar lá, às vezes ela vai até pegar muito perto de você, mas deixa a mão bem firme. Vai, vai. Vai, vai, vai. Segundo tempo técnico deste primeiro set, 16 Brasil, 14 Japão. Esse é o grupo de número 4 da Liga das Nações. Amanda vai sacar. Sacou para cima da Ishii. Bola da Koga. Defesa da Tandara, defesa da Roberta, mas Amanda não conseguiu interceptar. Ponto japonês, o 15º. Esforço da Tandara e depois da Amanda. Roberta e também Amanda tentando chegar. Yuki Ishii, jogadora de 68 quilos, 1,80m, vai sacar pela seleção japonesa.
Sacou a Ishii para cima da Amanda. Roberta trabalha. Bola de meio com a Pipe ali. Fechamento de porta total. Foi a 13, a Mai Okumura quem bloqueou a Tandara. Bem marcada agora, hein, Marco? Jogador do Marvelous, vice-campeão japonês. Presença importante no bloqueio do Japão. É o segundo dela nesse fundamento dos três da seleção japonesa. Ishii de novo e a bola flutua para fora. Ponto brasileiro. Erro de saque da seleção japonesa. Até agora, não muitos erros de saque, né? Poucos. O segundo da seleção do Japão, o Brasil cometeu um erro nesse fundamento. Diferentemente de ontem, que brasileiras e alemãs erraram até não poder mais o saque. 17 Brasil, 16 Japão. O jogo tá duro aqui no primeiro set. Ishii, Tashiro, Koga. Olha o bloqueio brasileiro. Ishii fez uma grande defesa. Koga de novo e outra vez o bloqueio brasileiro. Press replay do lance. Koga mais uma vez. Três vezes para poder cair a bola. Três vezes. A Roberta lamenta que ela passou um pouquinho ali no deslocamento. Foi que é uma menina, tem apenas 21 anos de idade, 1,80m, marca o seu terceiro ponto no jogo. E o Zé também lamentou ali. Aí a Koga. Passe da Amanda, Roberta tentou uma bola de segunda que estava mal passada pela Amanda, né? O passo não estava bom para esse tipo de jogada, estava muito baixo. Zé parou, pediu tempo que o Japão passou à frente, 18 a 17. Marco Freitas. Não tinha a menor necessidade de forçar essa bola de segunda. Errou a Roberta e parou bem o jogo, Zé Roberto. O ritmo do jogo, calma, é a segunda vez que a gente acelera o passe, que a gente perde a saída de jogo. Calma, mesma situação, outra coisa, se o dedinho não estiver bem posicionado, bem colocado, vai entrar. É o que eu estou dizendo o tempo inteiro, Tandy. A bola saiu curta, você tem que ir para a linha, não pode ficar dentro da quadra mais. Tem que ir para a linha, mas vai bater, vai pegar. Mas elas são assim, tem que ter paciência por isso. E o ritmo, bora. É, apesar do Brasil ter uma grande vantagem histórica nos confrontos contra o Japão, são 80 vitórias contra 36 e no Grand Prix 33-5, o Brasil perdeu a última partida para a seleção japonesa na Copa dos Campeões. O Brasil, inclusive, chegou à medalha de prata, perdendo apenas para a China, né? No geral, China que foi campeã. O time do Japão é um time muito perigoso e se perder a paciência na reta final do set, pode comprometer a parcial. 18 a 17, sacou a seleção japonesa. Roberta de frente, Gabi, a bola tocou no bloqueio. Gabi vai jogar um set só, segundo o Zé Roberto. Marcou o ponto de empate a Gabi. E ficou uma impressão ruim do Japão ontem contra a Sérvia, que jogou muito mal. Aquela seleção japonesa de ontem não chega nem aos pés do que eu espero da seleção japonesa nesse ciclo olímpico. Jogou muito mal ontem na sua estreia na Liga das Nações. O Japão que está fazendo uma preparação esportiva como um todo, em todos os esportes, porque vai sediar os Jogos de 2020. Defesa da Amanda bem na metade da quadra. Tandara atacou. Acho que não teve desvio, não. Hein? Sétimo erro do Brasil nesse primeiro set. Estava muito apertadinha a Tandara e pediu o desafio para o Zé Roberto Guimarães. Ela insistiu, né? Ela olhou para ele e falou, não, pegou, pegou. Ele tentou argumentar alguma coisa, ela falou, pegou. E a arbitragem teve bom senso, e o Brizola também são 8 segundos de limite para fazer o pedido. Certamente o Brasil ultrapassou esse limite. Não pegou não, hein? Eu acho que não pegou não. Eu achei que a Roberta forçou a jogada com a Tandara. Tá muito próximo dela, é bom jogar na maior distância. Tá mais com a Gabi na rede, que tá fazendo uma boa passagem. Acho que o Zé até pediu, Marquinhos, o desafio pra dar aquela quebrada, né? Ele foi muito mais na onda da própria Tandara. Ele já perdeu um desafio, se perder esse já era, né? Porque na bola de segunda ele pediu e foi dentro. Exatamente. Foi fora. A bola de segunda foi dentro, exatamente. Desafio, portanto, de toque no bloqueio. Passou longe. Você vê que a bola, que é colorida para isso, ela não muda a trajetória, ela sai lisinha. Passou longe. Direto para fora. Portanto, o Brasil não tem mais desafio. E estamos na reta de definição do set. Japão tem um ponto de vantagem, 19 a 18. Okumura de novo no saque. Passe na mão, a Denise com muita categoria, a bola... Opa, essa bola não caiu, hein? Ele tá marcando os dois toques na sequência da jogada.
As japonesas ficaram na dúvida do que ele estava marcando. Exato. Exatamente. É a defesa aconteceu. Agora ele interpretou os dois toques na sequência da tentativa de levantamento. Elas iam reclamar quando ele mostrou ali o que ele tinha marcado. 19 a 19. Gabi. Tashiro. Bola de frente na paralela, muito bem atacada pela Arisa Inoue. Ponto japonês, 20 a 19. Também é da equipe do Hisamitsu, campeão japonês. É a base dessa equipe japonesa. A levantadora Tashiro está sacando. Passe da Amanda. Uma das mãos, a Roberta levanta, Tashiro defende. Inoue, a líbero, levanta para trás. E o ataque de novo da número 20, Arisa Inoue. Ponto da seleção japonesa, que agora abre 2, 21 a 19, nessa reta de definição do primeiro set. Kanami Tashiro, 1,77m. Que presente maravilhoso para a seleção brasileira. Providencial esse erro da Tashiro. Primeiro erro de saque da levantadora japonesa, que ontem ficou no banco de reservas para Tominaga. Vai a Denise para o saque. Fecha o Andrusila. 21 Japão, 20 Brasil. Passe na mão, Tashiro de frente. Ataque da Ishi, bloqueio da Tandara. Tandara fecha a porta, 21 a 21, Marco Freitas. Que presente a seleção japonesa. No pior momento do Brasil, a equipe japonesa erra o saque para piorar para o Japão. A Tandara marca seu primeiro ponto de bloqueio no jogo. Tirou um pouquinho da moral da Ishi, né, da oposta. E a Drusila já está no jogo, entra para sacar, sai a Denise. Aí, portanto, a Drusila. Formação do Felipe Brizola. Sacou chapada a Drusila, para cima da Ishi. Tashiro faz uma jogada de saída de rede com Arisa Inoue, ponto do Japão, 22-21. Essa passagem de rede impressionante, como a Tashiro aproveitou Inoue, né? Quatro pontos a ponteira passadora japonesa, tem 23 anos. 1,78m de altura, que é mais ou menos a base ou a média de altura das jogadoras do Japão. Passe da banda na mão da Roberta. O ataque da Tandara do jeito que ela gosta, né? Do jeito que ela gosta, para empatar de novo. 22 a 22. E agora o Zé faz a inversão, tira a Roberta, coloca a Monique, eu posto a Monique, entra também a Macri e sai a Tandara. Tandara mandou um míssel a 88 km por hora. Uma inversão campeã do Grand Prix, né? Essa equipe brasileira tem a base da equipe, foi campeã na última edição do Grand Prix. Vai para o saque a Macris, levantadora reserva da seleção brasileira. Sacou a Macris. Passe ruim ali da Ishi. O levantamento é para Koga. Defesa da Gabi na metade da quadra. Macris tenta levantar de manchete. Amanda vai fazer a bola passar. Vem o Japão para armar o jogo de novo. Tashiro de frente. Koga. Tashiro dá uma velocidade impressionante. Agora o passe também não pode ser ali, né? Por mais que o levantamento não tenha sido bem feito, dá para saltar e jogar um peso na bola, pelo menos. Passar uma bola de graça de manchete no meio da quadra, nessa altura da partida, é muito perigoso. Japão muda também, entra a Takahashi, 18, ponteira, sai a número 24, a Akutagawa. Saori Takahashi. Tem 1,77m, tá entrando no saque a Takahashi. E o Zé desfaz a inversão, Tandara e Roberta de volta na quadra. Takahashi que é ponteira passadora. 23-22, talvez seja o ponto mais importante a ser disputado agora do set, é esse, hein? Se o Japão abre um ponto aí, fica 24-22 e aí a situação fica bem difícil. Autorizada Takahashi no saque. Bia. Bola voltando ali. Koga, bem no fundo de quadra. Subiu a Bia e o bloqueio ficou muito bem posicionado. Tandara tá bem no jogo. Cadê a pipe da Tandara? Tá ali bufando de tanto pedir bola pra Roberta. Ela não funcionou bem com a Bia, insistiu novamente com a Bia. Ela não tá com o entrosamento ideal com a Bia. Não era hora de forçar essa segunda bola rápida, não. Olha a bronca em cima da Roberta, ó. Vambora de novo. Puxa a Bia pra lá.
Ana China, deixa. Mantém lá, mantém lá. Mesma coisa do meio, sai do fundo pelo meio você. Atenção só quando eles vão rodar. Agora, se eu sou técnico, no caso, assistente técnico ou a técnica do Japão, eu simulava uma bloqueadora para cima da Bia e faria um triplo em cima da pipe da Tandara agora, que era para ter sido a primeira opção da Roberta nessa passagem de rede, que é uma rede delicada, tem a Bia e a Amanda na ponta, uma rede com duas. E o detalhe é que já tinha uma japonesa paradinha esperando lá, ela já estava parada lá. Marcando exatamente essa bola de saída de rede. É set point para a seleção japonesa. Takahashi de novo saque. Gabi. Roberta. Tandara para fora. Ponto do Japão. Fim de papo no primeiro set. Não tem mais direito de 25 a 22. O Japão vence o primeiro set e faz 1 a 0 no jogo. Vamos para um rápido intervalo e voltamos já já. Liga das Nações 2018. E aí, tá ligado? Sport TV. Somos todos campeões. Já baixou? Do Sport TV, estamos de volta com as imagens aqui do José Correia, o poliesportivo José Correia em Barueri, na Grande São Paulo. Primeiro set já era, deu Japão, 25 para o Japão, 22 para o Brasil. Marco Freitas vai fazer análise dos números desse primeiro set, em que o Brasil foi derrotado, o Brasil controlou o jogo até o ponto 18. Daí para frente, o Japão tomou conta do placar. E com isso conseguiu a vitória 25 a 22. Marco Freitas. Os números batem aqui com os meus números. Hoje a gente teve algum probleminha com o scout da Federação Internacional, mas hoje está indo super bem. É exatamente isso aqui. A gente percebe que a equipe japonesa cometeu quase tantos erros como o Brasil, mas surpreendentemente no bloqueio o Japão levou uma vantagem contra a seleção brasileira. É um sinal que a nossa equipe não soube trabalhar bem o ataque. O time do Japão tem muitas qualidades, mas certamente não é o bloqueio uma delas. Então o Brasil não foi bem na definição do ataque e na tomada de decisão. A Roberta foi infeliz na reta final do primeiro set. Agora, diferentemente da partida de ontem, não foi por falta de um comportamento mais adequado que o Brasil perdeu os primeiros set, não. O Japão mereceu a vitória, jogou melhor e o Brasil definiu mal os seus ataques. Tecnicamente foi assim que o primeiro set foi definido. E o Brasil, como era previsto, né, Gabi? Já passando aqui do lado de fora, vai fazer gelo. Drusila em quadra. Muito bem, a Drusila, portanto, agora entra no lugar da Gabi. Vai para o saque a Roberta. Primeiro set deu Japão, 25-22, sacou a Roberta. Choque ali das jogadoras, da Amanda e da Sueli. O ataque japonês, bola boa. Ponto do Japão, 1 para o Japão, 0 para o Brasil. Koga com 7 pontos, o principal pontuador do primeiro set. A ponteira passadora do Japão. Kutagawa vai pro saque.
Sacou ali pra cima da Amanda. Roberta com a Denise. Só coloca a bola em jogo. Levantamento na mão de ferro. Ali a japonesa tentou. Tandara buscou. Mergulhou ali a Drusila. Que levantamento da Drusila. Eu nem sei se ela queria fazer isso, mas a bola saiu no capricho ali. Ela quase se perdeu, né? Ela não esperava a sobra dessa bola pro levantamento. Quem foi bem no lance mesmo foi a Tandara, que não deixou ser explorada. Um para o Brasil, um para o Japão. Sacou a Drusila. Grande saque da Drusila. A bola flutuou e caiu 2-1 para o Brasil. Segundo ponto de saque da seleção brasileira. A Denise já fez um ponto de saque no primeiro set. De novo a Drusila. Sacou a Drusila. Koga. Boa defesa da Drusila. Entrou bem no jogo, Roberta. O ataque da Amanda. Finalmente virou a bola, Amanda. Hein? Precisou de 4 ataques para virar uma bola, Amanda. Primeiro ponto dela no jogo. Ela vibrou bastante ali com o ponto. Levantamento da Roberta foi espetacular. Cara. Foi um milagre não tocar na rede para executar aquele levantamento. Exatamente. Drusila mais uma vez. Amanda atacou e invadiu. Atrapalhou o levantamento da jogadora japonesa. Segundo ponto do Japão, 3 para o Brasil, 2 para o Japão. Nossa, que saque horrível da Ishii. Pegou na fita de baixo. E já é o segundo erro de saque dela dos 4 da seleção japonesa. Agora a Denise vai sacar pela seleção do Brasil. Presença muito boa do público aqui em Barueri. Fazendo muito barulho, incentivando as jogadoras. Koga, bateu no bloqueio. Bola volta de novo. Tashiro, para trás com a Ishii. Bate no bloqueio. Seleção japonesa valente, não desiste. Koga, a defesa agora foi da Denise. Roberta levanta, para trás. Tandara, Tandara! Dá para quem vira. Tandara faz o 5º ponto brasileiro. 5 para o Brasil, 2 para o Japão. 8º da Tandara, maior pontuadora do jogo. Agora, chama atenção, bom trabalho da Denise na defesa também. Dá até para confundir, né? Hoje a Denise e Drusila estão jogando no mesmo estilo, elas batem bolas juntas, têm a mesma maneira de prender o cabelo. Tá bom para enganar narrador hoje, Sérgio. É, tá bom mesmo, até a fita do cabelo é igual, rosa, das duas. Tashiro, Koga, boa defesa da, do fundo de quadra. Ali, da Drusila, bola que volta de novo. A Denise levanta, Bia empurra, bola voltou pro lado japonês, Tashiro. A Drusila fez uma defesa espetacular, Tashiro, mas que é isso, hein? Que menina abusada essa Tashiro, marcando o 3º ponto dela no jogo, Marquinhos. Levantadora abusada mesmo, tem 27 anos, tem 1,73 m, é baixinha, mas salta um bocado. Com certeza, pouco feminino ouvindo isso, não, mas 1,73 m não é uma pessoa alta, é mais para os padrões do vôlei, não, né? Baixinha para jogadora de vôlei. Exato. De nível internacional. Exatamente. Olha a Bia, olha a defesa japonesa. Bola voltou de graça, hein? Tandara, Roberta, Amanda. Ficou sem recurso nenhum, Brasil perdeu um contra-ataque simples, hein, Marco? 3º erro do Japão, ou do Brasil, melhor dizendo, favorecendo o Japão, assim como aconteceu no primeiro set, os 3 primeiros pontos do Japão em erros da seleção brasileira. Saque para o Japão, 5-4, estamos com o início do segundo set. Koga, passe da Duru, bola vem na mão, Tandara, Tandara na diagonal. 6º ponto brasileiro. Essa já é uma diferença grande para o jogo de ontem, né? A Tandara tem uma atuação de dota agora impecável, jogando muito bem. É bem verdade que o bloqueio do Japão é muito mais baixo do que o bloqueio da Alemanha, né? E facilita o estilo de jogo da Tandara. Passando dos 100 por hora, 104 por hora o ataque da Tandara. E a Drusila, há de se ressaltar, pelo menos nesse início, entrou muito bem no jogo. Olha, Tashiro de novo, amigo. Quase a bola caiu, o Suelen fez passar. Bola que volta, Tashiro.
teve uma interferência, a bola voltou, Tashiro de novo, o ataque japonês ficou na mão da Amanda, Ralita Bonito, Roberta chamou do fundo, Drusila deu defesa, vamos ver a Tashiro, armou para trás, na saída de rede, muito veloz a Tashiro. Exatamente. Ou mão rápida. Não é alcance, não é potência, é velocidade, se liga só. Impressionante, né? E a precisão, né? Coloca a bola onde quer, Tashiro. 6 para o Brasil, 5 para o Japão. O Japão foi derrotado pela Sérvia ontem, 3-0. O Brasil perdeu, mas perdeu por 3-1. Que teve um desafio aí? O que tá vendo? Alguma coisa com a Bia? Tá sentindo alguma coisa no joelho ali, a central brasileira. Tudo bem com a Bia? Ela agradece ali ao árbitro a interrupção. E o Alberto aproveita ali, né? Já chama a Roberta para um bate-papo. Não dá para perder tempo com nada. O Brasil buscando um melhor rendimento. 6-5. Amanda fez o passe. Roberta com a Bia. Boa jogada da Roberta. Velocidade também colocando a Bia em ação. Ainda não é oficial, mas muito provavelmente a Bia vai defender o Rio de Janeiro na próxima temporada. Então esse entrosamento tende a crescer com a Roberta, que é levantadora do Rio há tantos anos, 6 vezes campeã da Superliga. Agora a grande novidade é a Kocheleva. Essa já é oficial. A russa Kocheleva, uma das melhores jogadoras do mundo, vai brilhantar a nossa Superliga. Vai defender o Rio de Janeiro na próxima temporada. Um reforço e tanto para a equipe do técnico Bernardinho. Marcada uma invasão por baixo, ponto do Brasil, 8 para o Brasil, 5 para o Japão, parada técnica. E agora vamos, portanto, com a primeira parada técnica do segundo set. Dando a informação, a ponteira passadora, craque de bola, com 1,91m de altura, tem 29 anos, é mais ou menos da geração da Tandara, da Natália. A Tiana Kocheleva é o novo reforço do Sesc Rio de Janeiro, uma grande estrela do voleibol mundial. Superliga já está cheia de estrangeiras de altíssimo nível, tem mais esse presente, a chegada da Rússia campeã mundial em 2010 com a sua seleção. Eu só tenho uma coisa a lamentar. Ela vai aprender muito com o Bernardinho. Vai aprender muito com o Bernardinho. Aí depois vai jogar contra a gente. Tá chegando ali a bola. Tocada. Tandara. Espetacular, Tandara e Roberta. Olha a bola rápida, Bia. Bola voltando de novo. O ataque e a bola fica no chão. O ataque da Arissa Inou. E ponto brasileiro. Ponto brigado. Ponto disputado. Tandara fazendo uma excelente partida também. Tá brigando o time brasileiro. Só minha atenção no primeiro set, a derrota do primeiro set. Independentemente da derrota, o que está em xeque é a mudança de comportamento. De fato, está acontecendo. É o início do trabalho, temos muitos problemas para melhorar. Agora, evidentemente, a seleção brasileira precisa de uma postura mais agressiva. É o que está acontecendo hoje. E Inoue explodiu para cima do bloqueio. A Bia chegou um pouquinho atrasada ali. Nove para o Brasil, 6 para o Japão. Se liga, Bia toca na bola, a bola espirra. Passe da Amanda foi ruim. Tashiro. Ixi, só largou. A Sueli até, eu acho que ela viu o que ia acontecer, mas... Viu, mas não reagiu, é, né? Não reagiu, ela estava um pouco afastada demais da cobertura. Quando partiu, já era. O Japão tem 7, o Brasil tem 9. Esse é o segundo set da partida. Uma pausa ali para secagem de quadra. Na sequência, teremos Alemanha e Sérvia com Henrique Guidi.
Comentários do Marco Freitas, reportagens da Lívia Laranjeira. Sacou Tashiro. Quinto erro de saque do Japão, o segundo é levantadora Tashiro. E dois errados também pela Ishii. Exatamente, o outro foi da Akutagawa, central, camisa número 24. Bia vai sacar, autorizada pelo dominicano Ramírez. Tashiro. Nossa, Ishii passou como um foguete ali pela lateral da Roberta. Ontem o japonês, o oitavo, 10 para o Brasil, 8 para o Japão. Uma jogadora espetacular, não à toa, MVP, melhor jogadora na última edição do campeonato japonês. É a Liga das Nações com 16 participantes, de 15 de maio a 1º de julho. Em Nanquim, na China, teremos a grande final. A Denísia, ela não bateu, ela puniu o adversário. Que pancada da Denísia. Denísia vai marcar o 11º ponto. É uma das três campeãs olímpicas desse grupo do Brasil, né? Ela, Tandara e a Jaque, hoje jogando como líbero. Denísia tem 31 anos, 1,85m de altura. Sacou a Roberta. Tashiro, ela enganou a própria companheira ali. Suelen levanta. Ataque da Tandara. Mais um ponto, bota na conta dela, Marco Freitas. O 12º ponto da seleção brasileira. Melhor jogadora da última edição da Superliga, maior pontuadora do campeonato, melhor sacadora, grande jogadora do voleibol brasileiro na atualidade. 12 para o Brasil, 8 para o Japão. Roberta sacou na rede, ponto grátis. Segundo erro de saque da seleção brasileira. O outro foi da Denise. Doze a nove. Bola para fora da Akutagawa. Mais um erro dela. Cada jogadora tem dois erros. A Ishii, a levantadora Tashiro, a Akutagawa. A sensação que eu tenho é que a seleção japonesa está com aquela derrota do Brasil na mente ontem. Ou seja, buscando um saque forçado para quebrar a recepção brasileira. Foi assim que a Alemanha venceu o Brasil ontem. Drusila sacou. Para cima da Ishii. Saída de rede da Ishii. Defesa da Roberta. A bola sobrou com a Denise. Empinou, tá bem na metade da rede. Tandara foi com tudo. Foi com tudo. Foi com antebraço, foi com mão. Foi com tudo ali para cima da rede. Ponto do Japão. Quinto erro do Brasil nesse, que é o segundo set. Na microcâmera, mão de gata na rede ali da Tandara. Roberta, Tandara. Fora a bola. Teve desvio. E a arbitragem está pegando um desvio, sim. Pegou na bloqueadora. Na número 13, que chegava um pouquinho atrasado na composição ali. A Okumura. E a bola desviou no seu bloqueio. Vai sacar a Denise. Passo foi da Libero Inoue. Boa defesa da Drusila. A Denise levantou de manchete. Tandara preferiu só passar. Tashiro. Inoue levanta. Ishii, a bola estava baixa. Ela estava curta, mas meu Deus, ela avisou. Eu falei antes da narração. A bola está baixa e curta. Jogada toda mal feita já tem que predispor a cobertura do bloqueio. Esse movimento dos jogadores do Brasil é a cobertura do bloqueio. Quando o Brasil está atacando, esse movimento de embaixo é a cobertura do ataque. Outro foi da Ishii. Erro de saque da Koga. Primeiro erro de saque da Koga. Exato, é o sétimo da equipe do Japão. Do Japão. 15 para o Brasil, 11 para o Japão. Thaisa está ali. Ela ontem foi entrevistada pelo Felipe Brizola. A bola não passou. É, não passou. A bola não passou. 16º ponto, parada técnica. Parada técnica, a segunda do segundo set.
Não tem. Quem tiver na posição 2, Dani, pode ir. E não tem. Ela vai mudar de direção. É difícil ela fazer isso. Galera, Rali, no contra-ataque, eles estão largando. Rali, no contra-ataque, da banda. Eu tenho a meta, vou joga na distância grande da China. Via, tem que encurtar a distância da China. Zé Alberto vai conversando, tentando ajustar algumas jogadas. A preocupação ali com relação a Roberta e a Bia, negociando melhor a distância da China. Estou satisfeito com a presença da seleção brasileira hoje em quadra, jogando como a gente gosta de ver a seleção e, evidentemente, relativizando as questões técnicas e táticas para uma equipe que está começando agora a sua jornada nessa temporada. É o início da temporada da seleção brasileira. Sacou a Tandara. Tashiro. Olha o bloqueio brasileiro, muito bem posicionado. Bola veio de graça, Suellen. Trabalha a Roberta para pontuar. Bia! Bia! Um toquinho sutil para fazer o 17º ponto. Ela já tinha bloqueado, na sequência atacou. Agora o Zé Roberto pediu para ela, encurta a China. Bia está saindo muito aberta para a China, que vai de encontro ao bloqueio chinês, ou japonês. Quando o time joga fechado no bloqueio, tem que fazer a China mais aberta. Quando o time joga aberto no bloqueio, que é o caso do Japão, tem que fazer a China mais curta para fazer o ataque entre a jogadora da marcação e a bloqueadora de meio. Lucila joga aqui na posição 1. Dá atenção para poder compor com a Roberta aqui a China. Isso, é. Vem para a linha. Atenção, só dá essa pegada aí. Vai. Seis pontos a vantagem brasileira, 17 Brasil, 11 Japão. Primeiro set deu Japão 25-22. Que legal esse passeio da câmera, né? Mostrando toda a beleza desse ginásio aqui, um ginásio para 5 mil espectadores, um ginásio confortável, com placar eletrônico espetacular. O bloqueio brasileiro está marcando todas agora. Mais uma do bloqueio brasileiro, mais uma, Bia! Agora foi a Roberta, 18º ponto. Primeiro ponto da Roberta no jogo. O quinto de bloqueio da seleção brasileira. Treinadora japonesa coloca a Takahashi mais uma vez. Número 18, a ponteira. Tirou a número 20, a Inui. É, mas agora botou para jogar, né? Tinha exatamente. Colocado para sacar. Uma troca simples de ponteiras passadoras. Saque da Tandara. Boa bola atacada pela número 13, Okumura. Se encalhou a rede ali no Japão. Okumura é uma central de 1,77m de altura. Uma diferença grande do padrão internacional de estatura para a função de meio de rede. Jogadoras hoje beirando ali 1,90m ou mais. Passe da Drusila. Roberta manda de frente. Que panca da Amanda. Que panca. Ponto brasileiro. Ponto dela. Não é de esperar da Amanda muitos pontos, por isso que o jogo ontem foi totalmente desordenado, né? A Amanda recebendo uma bola atrás da outra, bolas empinadas. A Amanda é a jogadora de composição e hoje ela cumpre muito bem o seu papel. Tem quadra para passar e fazer o time rodar, mas não pelo seu ataque, sim por sua recepção. E vai sacar a Amanda. Bola na mão da Tashiro. Suellen salvou, Roberta empurrou no fundo. Busca Ishii, Tashiro de frente, Takahashi. Defesa foi da Tandara, Takahashi chegou de toque na rede para marcar mais um ponto. Errou a Tandara, ela reconhece, pede desculpas às companheiras. Ficou sentindo a Drusila ali um choque no chão, né? Na quadra, ela bateu o rosto na hora de tentar buscar a bola. Roberta. Bia, que defesa espetacular da Inoue. Bola ficou muito melada na rede. Muito melada. A Tashiro agora, ela deu mais velocidade do que parábola, né? Outra curva. Ótima recepção da Amanda. Saque apertadinho, colado na linha lateral.
E ela foi muito bem. Ponto de bloqueio é da Bia, o segundo dela no jogo. A própria Bia vai para o saque. Autorizada pelo árbitro cubano Yuri Ortiz. Bola tocou na mão da Denise, encobriu ali a linha brasileira. E o Japão chega ao 14º ponto. ...20 pontos tem o Brasil. Esse é o segundo set Liga das Nações 2018. Agora vai a Takahashi para o saque. Essa bola vem de graça, hein? Lá no fundo, sentada, a Amanda fez o passe. Espetacular, Amanda. Sorte que a bola vem em cima dela. Olha a defesa da Amanda de novo. Drusila levantou. O ataque foi da Tandara, ficou na metade da quadra e Noe levanta e Ishii ataca, bloqueio da Ademizia, paredão, paredão! E é esse sorriso bonito que a seleção brasileira estava precisando ter de volta. Uma alegria contagiante que a Denise traz para a seleção brasileira. É muito legal vê-la jogar. Amanda jogou vôlei sentada agora, hein? 21-14. Que presente que a jogadora japonesa deu para Amanda. Olha lá, Amanda sentou, a japonesa foi de toque, Amanda é comigo mesmo. Espetacular, olha lá. Para você ver por todos os ângulos, com estilo, hein? Colocou as pernas ali para equilibrar o tronco. Espetacular, Amanda. Valeu o Mega Replay. Vai a Roberta para o saque. Sacou chapadão ali a Roberta. Koga. É eficiente a Koga, sempre usando as mãos das bloqueadoras. Foi a maior pontuadora do primeiro set, com 7 pontos. Ela agora marca pelo seu segundo ponto no segundo set. A Kutagawa vai para o saque. 21 Brasil, 15 Japão. Roberta. Ataque da Drusila. Amanda segue com aproveitamento espetacular na recepção, viu, Sérgio Maurício? Praticamente não errou na partida de hoje. O Japão segue procurando a Amanda no saque e a ponteira passadora segue eficiente nesse fundamento, que é a recepção. Pausa para a secagem da quadra. Estamos no outono, mas está um calor aqui em Barueri. Mas eu soube também que o tempo vai mudar geral, né? Defesa da Tandara. Roberta. Amanda. A bola resvalou no bloqueio. Pegou o Inoue. Tashiro. O ataque da Koga. A bola foi para fora. Ponto do Japão. 22 para o Brasil. 16 para o Japão. Koga com 10. A Tandara com 11. São as principais pontuadoras do jogo. Você vê sempre mirando a mão da bloqueadora. Koga. Tem essa característica no seu ataque. Yuki Ishii. Pra cima da Amanda. Bola chutadinha, Amanda pra fora. Não teve desvio. Foi direto pra fora, ponto do Japão. É, a hora da Roberta é calma na distribuição. Tem a menor necessidade de forçar o jogo com a Amanda na rede. Tem a Tandara pra escapar pela saída. Calma na distribuição. Parou o Zé Roberto. Tá montadinho, tava montadinho. Mas é esse o cuidado que a gente tem que tomar com a mão de fora. Os quatro, mas é esse é o com a levantadora lá, vai dar alto, vai tocar na mão dela. Tá? Não força, anula ela com calma. Você força o jogo com a Amanda numa situação como essa, acaba desequilibrando emocionalmente a jogadora e você tira dela o que ela tem de melhor, que é a tranquilidade para executar a recepção. Então a engrenagem começa a ter problema. O importante é o Roberto ter parado para reorganizar o time do Brasil. É a opinião de Marco Freitas aqui no canal Campeão. Tá
Dandara. Dá pra quem vira. 23 a 17. Brasil rumando para o empate do jogo aqui em Barueri. E a Macris entra para sacar no lugar da Denise. Já está em quadra, levantadora reserva, Macris. Sacou a Macris. Tachiro. Invadiu por baixo a levantadora japonesa. Pé direito dela foi lá na quadra do Brasil. Ponto brasileiro, 24 a 17. Brasil de boa para fazer 1-1. Saque da Macris é ponto do set, era, né? Macris sacou para fora, 18º ponto. Os japoneses são impressionantes, né? Assim, no sentido da ordem, do regulamento. Eles não pedem o desafio se não fizerem certeza absoluta. Não utilizam o desafio como recurso. Não poderia ter tentado a invasão por baixo ali, parar o jogo, para ver se de fato ela aconteceu completamente? É isso. Takahashi vai pro saque. Desculpe, é o número 10 que está sacando, Tominaga. Sacou bem a Tominaga. Essa bola vai voltar pro lado japonês. O manchetão pro alto. Inoue. Levantamento na ponta. Takahashi, bloqueio da Bia. Fecha a conta que a Bia bloqueou. Mérito da Suelen. Deu uma manchete muito alta, encurtou o passe. Inoue fez o que a gente não está acostumado a fazer, passou para trás. E, portanto, o Brasil fecha 25-18. Vamos para um rápido intervalo e voltamos já já. E aí, tá ligado? Sport TV, somos todos campeões. Pergunta lá no post. Amigos do Sport TV, estamos de volta. Você em todo o Brasil ligado com a Supercar, com a seleção feminina, com a Superliga. Você ficou ligado e com certeza vibrou demais com uma nova equipe campeã, o Praia Clube de Uberlândia. E agora a gente se liga com o voleibol feminino, com a seleção brasileira na Liga das Nações 2018. Essa é a primeira edição da Liga das Nações. Ginásio José Corrêa recebendo um público muito, mas muito bom. E amanhã tem jogaço também, Brasil e Sérvia. Os números estão aí, os ataques 9 a 8, serviço, tá tudo errado isso aí. Tá tudo errado. Tudo errado. Vou tentar passar aqui pelos meus números, tá, rapidamente, Sérgio Maurício. O Japão não marcou nenhum ponto de saque, não marcou nenhum ponto de bloqueio. Fez 11 de ataque e 7 em erros do Brasil. O Brasil recebeu 7 pontos em erros da seleção japonesa, fez 12 no ataque, fez 5 a 0 nos bloqueios e marcou também um pontinho de saque. Muito bem, vamos lá embaixo, estão com o Felipe Brizola. Vai, Brizola. Estou aqui ao lado da Mari. Nossa, Mari, não dispensa apresentação, né, Mari? Tudo bem? Como é que é para você acompanhar a seleção brasileira, lugar que você se acostumou a estar presente? E, de alguma forma, se dá vontade de estar lá dentro? Não, já passou? É sempre bom acompanhar um pouquinho, né? A minha despedida da seleção já tem aí quase 6 anos. Sempre dá uma saudade, porque é um evento muito
bacana, principalmente quando tem no Brasil, né, que é mais difícil. É legal sempre dar um alô pra galera e matar um pouquinho a saudade. Pra fechar, como é que você vê essa seleção brasileira renovada e tem muito potencial pela frente? Acho que como toda renovação, os primeiros anos é mais difícil, né? É, ela se encarregar aí a responsabilidade de uma seleção que foi muito vitoriosa, que, né, que teve nomes, assim, várias estrelas, destaques, muitos títulos. Então, assim, não é fácil para elas carregar esse peso, sendo que elas estão chegando agora, tendo que levar, né, tanta fama para frente. Então, eu acredito que com o trabalho feito, da Roberta, a comissão, sempre vão muito bem. Dentro de alguns anos já vão colher frutos. E é isso, é, a seleção brasileira sempre apresentando bem, mesmo quando tem renovação. Obrigado, Mari. Sérgio Maurício. Muito obrigado. É sempre bom a gente ouvir a Mari. Campeã olímpica, Mari, com a seleção brasileira em 2008. A primeira medalha de ouro do Brasil no voleibol feminino. O jogo começa já com erro de saque no terceiro set da seleção japonesa. O oitavo erro de saque do Japão na partida. O Brasil cometeu 3 erros nesse fundamento. Saque da Bia. Tem uma corneta aqui maneira, hein? A bola foi tocada ali em cima do bloqueio da Denise Drusilina. Raspou na bola. Ponto para a seleção do Japão. 1-1. E ponta Takahashi, Sérgio Maurício, que entrou no set anterior e começou jogando. Esse que é o terceiro set da partida. Primeiro set, 25-22, Japão. Segundo set, 25-18, Brasil. Aí o saque da Takahashi. Roberta chuta a bola ali para a Drusila. Bolaça da Drusila, bola dentro. Não, bola fora, bateu na antena. Pegou na antena. A bola pegou na antena, sim. Balançou a antena, a bola fora. Vigilinha, super atento ali, assinalando o desvio. Takahashi de novo. Saque venenosíssimo. Essa bola vai voltar de graça. Amanda dá um manchetão pro alto. Inoue, do jeito que ela gosta. Takahashi fez uma desmico ali. Tashiro. A bola voltou de novo. Levantamento para trás. Koga. Como é abusada essa levantadora, Tashiro. Fez um desmico lindo ali na frente. É, discípulos da Takeshita, aquela inesquecível levantadora japonesa, pequenininha, com menos de 1,60, era um foguete dentro 1,58 a Takeshita. Aquilo ali, eu vou te falar uma coisa. Uma lenda do vôlei. Lenda. Mais uma vez a Takahashi sacou. Inoue chegou na bola, fez bem a leitura ali da colocada da Tandara, porém a bola foi para fora. 12 pontos tem a Tandara, é a maior pontuadora do jogo, seguida de pertinho pela Koga, tem 11. Vai pro saque a Roberta. Liga das Nações na sua primeira edição, a edição 2018. É o novo nome do Grand Prix, competição anual de seleções de voleibol masculino e feminino. Que belo levantamento da Tashiro. Passo muito colado na rede. Ela teve habilidade para executar o levantamento com perfeição. 2 Brasil, 4 Japão. Bom ataque da Tandara. Está em quadra também a número 9, a Shimamura. Haruyo Shimamura. Uma mudança de centrais da equipe japonesa. Shimamura, que começou como titular na partida ontem contra a Sérvia, tem 26 anos e 1,82 m. Sacou a Drusila. Inoue. Tashiro. Recuperação de bola japonesa. A bola voltou de graça. Amanda. Roberta. Tandara. Inoue defendeu parcialmente. Takahashi foi buscar. A bola foi passada pela Tashiro. Voltou na mão da Roberta. A Denise bate no bloqueio. Inoue tenta de novo. A Denise. A seleção japonesa valente, não deixa a bola cair. Ishii jogou para cima da Tandara. Roberta posicionou. Tandara atacou. Pegou no bloqueio japonês. Suellen. Roberta chuta a bola. Amanda. Defesa do Japão. Essa bola volta. Olha o ataque da Koga. Espetacular o rally. Demais. Um rally sensacional.
que acabou em ponto da Koga. A disputa tá para lá de especial, hein? Koga e Tandara tem 13 pontos cada, né? Duração do rally, quase 35 segundos. Tecnicamente, o rally mais bem jogado da partida até agora. Mais uma vez a bola com a seleção brasileira. O ataque da Tandara pega no bloqueio. Bem marcada a Tandara. Roberta de frente, Amanda. Defesa no metade da quadra da Takahashi. Tashiro. Outro presentaço do Brasil no melhor momento do Japão depois do primeiro set. Detalhe que é muito importante na questão tática do jogo. Estou sentindo falta das bolas rápidas de primeiro tempo. Não é hora de desgastar tanto a Tandara assim e muito menos a como recurso a bola empinada para Amanda na ponta. O jogo de velocidade é o melhor para enfrentar uma equipe que defende tanto como a equipe japonesa. A bola mais difícil de ser defendida é a bola rápida de meio. Vai para o saque a Denizia. Saque da AD. Quarto erro do Brasil de saque, o segundo da Denizia. Ponto para o Japão. E o Zé falou para a Denizia, né? É hora de colocar a bola na quadra, Denizia, não é hora de errar. Pois é, erro não forçado, inclusive, porque ela nem sacou um viagem, né? Sacou um saque chapado. Roberta chuta a bola, Bia. Boa defesa da seleção japonesa. Zé falou de paciência. Tem que ter paciência para jogar. Eu acho melhor fazer essa bola rápida com a Bia, um pouco mais próxima, até que elas ganhem um entrosamento adequado para forçar tanta jogada. Esse chute no meio, uma jogada distante, 1,5m, 2 entre levantador e atacante, requer uma sintonia ainda mais fina do que aquela bola de primeiro tempo, mais pertinha, bola de tempo na frente, tempo esquerdo ou tempo atrás. Você viu ali a Kumi Nakada vibrando demais ali com o ponto do seu time. É isso aí, ó. Desse jeito aí, ó. E a Tandara vai lá e dá como uma consolada com a pra Roberta, assim, tipo, vai que você consegue. Legal. E tem um momento do jogo também que vale a pena você forçar, diferente daquela reta final do primeiro set. Aí você tem margem para se recuperar. Aí vale, sim, olhar mais amplo sobre todas as questões táticas do jogo. É hora de um time ganhar ritmo e se aperfeiçoar. Sacou a Tandara. Takahashi bloqueia o brasileiro. Roberta no bloqueio. Seleção da Sérvia. Seleção da Sérvia já chegou. Fica de olho na seleção brasileira. Marco Freitas. É a grande seleção dessa chave. Vive o seu melhor momento na história. Atual campeã europeia. É vice-campeã olímpica. Mihailovic, ele é tão conhecido dos brasileiros. Foi campeã da Superliga jogando pelo Rio de Janeiro. Tandara sacou. Mas não foi bom, não. Teve toque na rede ali, hein? Não teve, não? Bola tá voltando. Takahashi, defesa da Sueli na última linha. Roberta, Tandara, bola pega no bloqueio. A primeira já era pra ser essa jogada. Ela acabou tendo que forçar a bola do fundo com a Tandara na menor distância. Na outra, ela tinha o passe mais curto, próximo da Amanda. Era o ideal pra inversão na menor distância, pra bola fundo saída. Tandara faz uma partida espetacular hoje, hein? 7 Brasil, 7 Japão. Sacou a Tandara. Olha só, essa bola tá voltando, não volta mais. Tocou no chão. Essa não volta mais, é ponto brasileiro, o oitavo ponto. Terceiro ponto de saque da seleção brasileira. E a Tandara e a Denizia são as únicas jogadoras em quadra a marcar pontos em todos os fundamentos. Oitavo ponto, parada técnica. Exatamente o que o Zé Roberto chamou a atenção em relação a Roberta. Isso é muito importante mesmo, essa conversa do Zé Roberto Guimarães, muitas vezes com a veemência necessária para se fazer entender, faz parte. É jogadora de seleção brasileira, está acostumada no clube com a pressão de outro gênio, que é o Tec Bernardinho, o maior vencedor da história do voleibol mundial. Então, é muita gente boa do lado da Roberta ali, dando a direção, dando as dicas importantes. Ela está acostumada com essa pressão de treinador.
Tandara sacando 8 para o Brasil, 7 para o Japão depois da primeira parada do terceiro set. Bom ataque da número 13, Okumura. Mai Okumura tem 1,77m. É uma central de 1,77m. Fez o seu sexto ponto na partida do quarto de ataque. Muito eficiente, ele é muito rápido, até a mão ligeira. 8-8. O passe foi da Drusila. Amanda pegou no bloqueio. Bola tá voltando, bola alta, ataca. Rache, bloqueio da Roberta, mais um. Roberta, já tem o quê? 3 pontos no jogo? 3 pontos de bloqueio, se igualando a Bia. Tandara tem 1 ponto de bloqueio, a Bia tem 3, como eu disse. A Denise tem 2 pontos. O Brasil vai sobrando nesse fundamento. Agora soma 9 contra 4, 4 da seleção japonesa. Ela se iguala a Takahashi, a Tashiro também, né? Como... corrigindo, 9 contra 5 da seleção japonesa. Joga com a calça comprida a número 9, a Shimamura. Na verdade, ela joga ali com uma meia de compressão, né? Aquelas meias de compressão. Shimamura. Tashiro vai sacar. Saque longo, ace do Japão, no capricho a bola da Tashiro. Tá pedindo desafio ali, as jogadoras recomendam ao Zé Roberto Guimarães o pedido do desafio. Bola boa. Foi feito. Desafio em andamento. Vamos ver a bola. Vamos lá. Fora! Eu daqui me enganei. Mérito da Amanda, muito convicta, pediu pro Zé Roberto. Pedido feito, pedido aceito. É mais um ponto do Brasil em erros de saque da seleção japonesa. Esse foi o erro de número 9 da seleção do Japão. 10-9 Brasil. Bia. Tashiro com Takahashi. Lindo ataque, hein? Takahashi como titular pela primeira vez na partida. Entrou durante o set anterior. Se apresentando como uma autêntica oposta. Não é a posição dela, é a ponteira passadora. Vai pro saque a Takahashi. Saori Takahashi. Passe foi da Drusila, muito ruim. Essa bola vai vir de graça pro lado japonês. Pode trabalhar para fazer o ponto 11. Explode no bloqueio, voltou pro lado japonês. Tashiro, outra vez ali, o ataque da Ishii é ponto do Japão. Interessante que a confusão se estabeleceu, né? Aquele visual parecido, mas quem tava bloqueando no meio era a Drusila. Não era a Denise, não. Tamanha confusão da rede do Brasil nessa última passagem. Olha só. Serve aqui daqui a pouquinho, vai enfrentar a Alemanha na sua segunda partida. Serve que atropelou o Japão ontem por 3-0. Tandara, ótima bola, Pipe, bola no meio fundo da Tandara. Uma das jogadoras hoje mais celebradas pelo mundo do voleibol entre as jogadoras do Brasil. E a gente escuta falar que até uma proposta milionária do voleibol chinês para onde ela deve seguir na próxima temporada. Tiro, Koga, cobertura da Inoue foi perfeita, Takahashi, Koga de novo, agora Suellen fez bem a defesa na diagonal, Roberta empinou para Drusila, 12º ponto do Brasil, 2-1. Roberta com um ou outro erro de distribuição, mas em termos de precisão, faz uma bela partida levantadora brasileira, olha que lindo levantamento para Drusila. Ataque a 95 por hora. Sacou a Roberta. Bola boa. Bola boa. Ishii. Quantos pontos tem a Ishii? Já décimo tá... dela. Décimo, 10 pontos. Só perde para Koga, que tem 13. Só para deixar bem claro essa questão da Tandara, que a gente escuta falar, não tem nada oficial ainda. Com relação a Bia no Rio de Janeiro também, a gente escuta que ela tem uma proposta. Ela tem contrato em vigência ainda com a equipe de Osasco. É bom deixar
tudo bem claro. Sacou a Shimamura. Que bolão da Drusila. Como tá bem no jogo a Drusila hoje. Entrou bem mesmo, Sérgio Marins. Muito bem destacado por você. A velocidade dela para escapar nesse levantamento foi chamar muita atenção. 13 a 12 é ponto lá, ponto cá. Ace pede a galera. Drusila saca chapado ali para cima. Daí, Xi, essa bola vai voltar. Suelen de toque. Roberta trabalha no capricho. Amanda! Para botar o ponto 14 no placar, 14 a 12. Dá-lhe, Roberta, agora sim, na transição. Rede do Japão toda confusa, ela acelera na ponta com a Amanda. Essa é a bola escapada que a gente chama no vôlei. Uma bola que é a bola ideal para jogadoras de menos potência, bola com velocidade, que pega o bloqueio de estar em movimento. Muito bom o trabalho da Roberta nessa passagem. A dona Nakada pediu tempo. Técnica do Japão. Tá na posição 6, que ela tá puxando lá. Tenta sacar na esquerda dela, jogando ela um pouco pra dentro, porque ela tá passando reto e ela tá mexendo e tá vindo um pouco mais curta. Tenta jogar ela pra dentro da guarda pra atrasar um pouco essa bola na saída dela, tá? As sérvias estão aí vendo o jogo. Vamos pro jogo, vamos pro jogo. Drusila 14, Brasil 12, Japão. Autorizada a Drusila. Olha o ataque. Boa defesa da Roberta. Bola levantada. Tantara foi com tudo para fora. A bola estava baixa, ela estava desequilibrada, a posição não era ruim. Ela tá com muita confiança, né? Por isso que ela foi para dentro mesmo, acabou errando por pouco. Bola encurta demais, olha só. E aquela também que ela tentou dar na orelha da bola, né? Só que ela pegou de mão cheia. Bola tem orelha para escutar o quê, Marco Freire? Bom, se escutava, não escuta mais depois dessa pancada da dada. Ixi, quarto erro de saque dela no jogo. Terceiro, Marco? Terceiro, Leandro. 15 Brasil, 13 Japão. Vai a Denízia. Sacou chapada ali pra cima da Inoue. Ataque da Koga. Roberta defendeu, defesa ninja. Bola que volta, Roberta levantou. Amanda, paradinha. Jogou no fundo de quadra. Tashiro levanta, chutadinha, Koga. Essa bola tem uma velocidade impressionante. Induz a bloqueadora a ultrapassar a posição, porque ela tenta chegar naquela bola rápida, ela acaba projetando o corpo demais e ela sai da posição. Ela sai correndo atrás da bola, literalmente, né? Exatamente. 15 Brasil, 14 Japão. Jogo muito duro no terceiro set. Koga sacou. Roberta. É, o árbitro tinha que marcar porque essa bola da Roberta girou demais. O passe foi ruim, ela estava desequilibrada. Ponto de empate do Japão, 15 a 15 agora. O quarto erro do Brasil. Nesse terceiro set, o Japão cometeu 3 erros na parcial. De novo, Sarina Koga no saque. Tandara. Vira tudo. Ela é impressionante, né? E time Japão, volta a dizer, favorece demais essa distribuição, digamos assim, heterogênea, né? Dando muitas bolas para Tandara, porque o bloqueio do Japão é um bloqueio muito baixo, facilita demais uma jogadora com a potência da Tandara. Tempo técnico, 16 a 15. Nem matar. É, mas vai passar, Bia, porque é muito rápido. É, tá? Pode ser mais baixinha. Valeu, boa defesa lá, aquela posição, mantém lá, Dru. Quando você estiver com a Tandara, joga você defendendo lá na China, que a Amanda estiver bloqueando aqui. Tandara sai do fundo mesmo, dando contra-ataque também. Tá dando. Vai.
Nos intervalos a gente mostra, obviamente, as imagens da geração internacional, da geração das imagens, que é gerada, a geração internacional que é feita pela TV Globo. As televisões locais geram as imagens para o mundo inteiro. E a gente tá vendo o Zé Caré aí, esse é o símbolo, né? E tem várias câmeras. Tem a Bongo Cam, que é aquela câmera do Bongo. Tem a câmera, a Dance Cam, que é a câmera da dancinha, que agora está bastante utilizada. E é só aqui dentro do ginásio. É muito legal, a galera se diverte demais com isso. Tem a câmera do abraço e a câmera do beijo. E tem uma câmera nova que é a Baby Cam, onde aparecem as crianças aqui no ginásio. Muito legal. Tashiro. Bola para baixo, o Okumura. Pega ali o Okumura, Tashiro. Na entrada da rede, Takahashi. A defesa da Amanda espirrou e saiu. É ponto japonês. 16 a 16. Como é abusada essa baixinha. Que velocidade, né? Você vê? Lindo ataque, espetacular. Um dedinho, parece dedinho de criança. Vai lá, pimba. Isso é bater na orelha da bola. 16 a 16. Okumura vai pro saque. Autoriza o árbitro dominicano Yuri Ramirez Ortiz. Sacou Okumura direto para fora. Serginho, vai lá. Sobre esse aproveitamento das atletas brasileiras que sempre aparecem assistindo jogos, a Thaís, a Gabiru, né? A Natália. O Zé já disse que a Thaísa não viaja para a Turquia na próxima rodada, ainda precisa de mais planejamento. E a Gabizinha também não vai viajar, né? Só está sendo utilizada por um set, não vai viajar na próxima rodada. Muito bem. Formação do Felipe Brizola. Opa! Defesa da Tandara foi sensacional. E o detalhe é o seguinte, a Shimamura deu um golpe de vista, só que a bola caiu. Ô, Shimamura! Abre o teu olho aí, Shimamura. É para jogar ainda mais luz na grande atuação da Tandara hoje. Desde o início tem destacado que na defesa ela tem sido muito participativa. No ataque a gente já sabe do que ela é capaz. Tashiro, Takahashi, Shimamura pegou a sobra. Bola veio ali com a Koga, meio fundo. Três vezes no bloqueio, Koga defendeu ali com a Suellen. Vem a Drusila com muita categoria, a bola não cai. Um manchetão pro alto, aparece Suellen, Roberta, Bia. Foi todo errado ali o ataque brasileiro. O ataque da Shimamura, pelo amor de Deus, onde ela faz essa bola, hein? Faltou um capricho no passe contra-ataque final pro ponto. Na tabelinha, Roberta e Bia ali. O passe não foi legal pra Roberta, uma pena. Olha a Shimamura onde foi achar essa bola com o auxílio da rede, né? Com o auxílio da rede. 18 a 17. Isso é o que eu chamo de atacar os trancos e barrancos. É isso aí. Tashiro sacando. Pra cima da Drusila. Bola com a Tandara, tava baixa. Levantamento da Tashiro para trás. Ishii raspa no bloqueio. Amanda pega a Roberta. Chama ali a Tandara. Outra bola ruim. Inoue defendeu de forma quase que espírita. Jogou para fora a Shimamura. Estão pedindo desvio da Bia, que diz que a bola não tocou nela, não. Teremos um desafio para esse possível desvio? Teremos desafio. Kumi Nakada, a primeira mulher a dirigir a seleção do Japão em toda a história. Tem 52 anos de idade. Foi levantadora da seleção do Japão em três Olimpíadas, com bronze em 1984. E pegou na Bia Silva. Pegou. Não errou um desafio sequer a técnica japonesa. Foram três, acertou os três. 19 a 17. Jogo duro, é importantíssimo você ter confiança no desafio. Que, o que era 19 a 17, na verdade, desculpa, é 18 a 18. 18 a 18, não é 19 a 17. 18 a 18. O placar voltou atrás ali no ponto. Tashiro. Essa bola vai vir de graça. O Japão pode passar à frente. Que bola fez a Tashiro agora. Que coisa linda essa variação de ataque. Olha o movimento da Ishii. Repara a camisa número 7 do Japão. O que, que vai fazer com o bloqueio brasileiro? Lá vem ela. Impressionante, porque todo mundo saiu para Shimamura, que ela abriu para... A central sai para a China e ela ataca entre a China e a levantadora, surpreendendo o bloqueio do Brasil. Essa bola é uma pipe, não?
puxa o passe mais para lá, não centraliza, puxa ele para lá. A Bia na China, a torcida aberta, a Tandara por uma situação. Olha, o público que nos acompanha está feliz com o jogo. Diferentemente do que aconteceu ontem, quando o Brasil não jogou nada contra a Alemanha, o Japão não jogou nada contra a Sérvia, as duas seleções se apresentam muito bem hoje. Olha a torcida japonesa. Tem muito japonês aqui em Barueri, na região. E a Baby Cap tá pegando as criancinhas ali. A colônia japonesa em São Paulo é a maior do Brasil, exatamente, né? E o Brasil é a maior colônia do mundo, né, do japonês. Exatamente. Boa, Brizola. Tashiro sacando. 19 a 18. Espirrou o passe de novo. Mais uma bola grátis para a seleção japonesa. Bloqueio tem que participar agora. Bola para fora. Que sorte que deu. Que sorte... No erro de ataque da Koga. Toda a diagonal para ela atacar. Por que ela foi buscar essa bola na parada? Bom, a torcida brasileira agradece. É. Foi na orelha da bola essa. A bola saiu rodando para fora. 19 a 19. Que podia ser um 20 a 18. Ficou barato. Ficou 19 a 19. Vai para o saque a Bia. Chapou ali na paralela. O ataque da Takahashi, Roberta pegou a sobra. Levantamento da Bia, para trás com a Tandara. Boa defesa da Inoue, parece que ela está em todas as bolas, incrível. Olha o ataque da Ishii, deu defesa dupla. Inoue fez a bola passar, voltou para o lado brasileiro. Roberta, a Denise, meio que agarrou. Estava fora de tempo, levantamento, Ishii ataca, para fora, deu desvio. O árbitro de linha marcou desvio, o árbitro principal disse que não. Vai pedir desafio, já está pedindo desafio pela Kumi Nakara. O árbitro de linha marcou desafio. O árbitro principal, o dominicano, chamou para si e disse que não. Essa Inoue também, eu vou falar uma coisa, ela tem um GPS ali, não é possível, né? Pegou a Roberta ali, ó. Dedinho mindinho. É uma precisão absurda da comissão técnica do Japão, né? Quatro pedidos, quatro acertos. 20 para o Japão, 19 para o Brasil. Você sabe que depois que foi adotado o desafio, assim, de forma oficial, fiquei imaginando quantos e quantos jogos a gente ficou, eu acho que foi, eu acho que não foi. E, né, o próprio árbitro pode ter marcado com uma convicção incrível coisas que não aconteceram, ou pode ter marcado uma convicção incrível coisas que aconteceram, né? Eu diria que medalhas olímpicas podem ter sido influenciadas por erros de arbitragem. Sim. Temos um campeonato mundial que o Brasil perde aquela final para a Rússia. Sim. Eu nunca vou me esquecer naquele que seria um 9-4 para o Brasil, virou 8-5. Uhum. Uma reclamação danada do Brasil. O Brasil se perde em quadra emocionalmente. A Rússia vira o jogo, o Brasil perde o ouro no campeonato mundial. É verdade. Um erro grosseiro. Olha, saque da Roberta no capricho, no capricho. Pra você curtir de novo, na câmera inglesa, a bola foi flutuando. Ela que errou tanto no saque ontem, errou um saque hoje. Foi na junção do passe, eu falei tanto da Inoue, tava ela e a Ishii, foi na junção do passe. Acertou a mão, Roberto, que é muito boa sacadora. Parou a técnica do Japão. E ela vai mexer, estourou um pouquinho, é pra lá. Vai pra entrada a bola. Amanda, joga você no fundo quando a Tandara tá passando com você. Joga você na posição 1, deixa ela no fundo da 6. Barro, mesmo saque, capricha pra lá. Paradinha, atenção, bola pra cá, defesa das duas. Na posição 1 e 2. Que o Zé deu a dica ali é pra esconder a Tandara na hora do passe, né? Dá aquela escondidinha, Amanda chega um pouquinho mais pro lado. Esconde ali a Tandara no passe. 21 para o Brasil, 20 para o Japão. Reta de definição do set número 3. Você que está chegando agora, está ligando aqui no Sport TV, seja muito bem-vindo. Essa é a Liga das Nações 2018. Um para o Brasil, um para o Japão. O Japão venceu o primeiro set 25-22. O Brasil venceu o segundo 25-18. Tashiro. Boa defesa. Foi da Sueli. Tandara, Tandara! A bola caiu foi dentro. Cara da Drusila. É a velha máxima do vôlei. Na dúvida, pega a bola. Não vai nem ter desafio, né? Teve desafio? É, porque a arbitragem deu a bola fora. Então, se o Japão pediu que desafio... Que isso? A arbitragem deu a bola fora. Poxa, pelo amor de Deus, é.
bola foi muito dentro. Pelo amor de Deus. Na hora, Drusila disse pro próprio Zé Roberto. Foi aqui, ó, 30 centímetros da árbitra de baixo? Você vê que seria mais um erro da arbitragem grosseiro que prejudicaria, no caso, a seleção japonesa, né? Isso aí precisa de um exame de vista, né? Pelo amor de Deus. Né? A Dora Lourdes Pérez. Pelo amor de Deus. 21 a 21. Roberta, Tandara, só dá Tandara. E é legal a Drusila ter equilibrado a recepção, porque o Japão já mudou o saque tem um tempo. Já não sacam na Amanda há bastante tempo, eles trabalham online com as estatísticas. Como a Amanda está muito bem, a Drusila começou um pouquinho vulnerável na recepção, mas já está se ajustando. Drusila sacando, passe da Inoue, Tashiro, Ishi, bloqueio brasileiro, bloqueio da Amanda. Bloqueio da Amanda, ponto do Brasil, 23-21. Que momento especial a Amanda aguardou para marcar o primeiro ponto de bloqueio dela no jogo. Duplo Amanda Denise, a mão direita, a mão de gata da Amanda. Vibração do Zé Roberto. Tashiro, bola empurrada pela Ishii. A Tandara que está impossível nas coberturas. Tashiro levantou uma bola espetacular. Foi Roberta agora. Levantamento da Suellen. Que golaço da Suellen! Ataque da Amanda, mas a Suellen é abraçada por todo mundo. Pela primeira vez na partida, a Amanda marca dois pontos consecutivos. Agora o toque de bola da Suellen. É uma ex-levantadora que poderia muito bem ser uma grande levantadora se ela quisesse. Que categoria, essas bolinhas. Que categoria. 24-21. Vamos, gritou ali a Amanda. É ponto do set para a seleção brasileira. Não deu para reagir ali. A Drusila, ponto do Japão, 24-22. Zé Roberto ainda tem um pedido de tempo para ser feito. E naturalmente, fechando, acabou, mas se o Japão pontuar, deve parar o jogo. 24-22, ponto do set para o Brasil, que pode virar 2-1. Passe ruim. Tem que parar. Koga, tem que parar. Já pediu tempo ali o Zé. Pede tempo o Zé Roberto Guimarães, 24-23. Estava 24-21. Amanda Suellen tem que diminuir um pouquinho a quadra da Drusila, já que ela é o alvo do saque do Japão. Valeu. Bom, paciência de novo. Mesma situação. Calma, se você entrar muito difícil, pra cima. Se entrar mais tranquilo, um pouquinho. Dá pra todo mundo jogar. Valeu, Rô. Se passa aí na mão, acho que ele deve fazer, combinando ali com a Roberta, uma bola rápida com a Denise. É minha expectativa para essa bola que deve ser a decisiva, né? É a nossa torcida para a equipe brasileira no terceiro set. Ou então bota na Tandara que a gente vira essa bola. 24-23. Passe quebrar, não tem nem que pensar. Por favor, empina pra Tandara. É isso aí. 32 minutos de jogo nesse set. É ponto do set agora. Vambora, Brasil. Vambora, Denise. A Marco Freitas cantou a bola. 25-23. O Brasil tá na frente agora. 2-1 em sets aqui em Barueri. 25-23. A Denise no capricho pra fazer 2-1. Vamos para um rápido intervalo, voltamos já já. Olha só que bolão, ó. Que golaço da Denise. O intervalo é rapidinho, voltamos já já. E aí, tá ligado? Sport TV, somos todos campeões. Let's get it going!
amigos do Sport TV, estamos de volta ao som de... Sabe no fundo essa música? Do filme Doutor Zhivago. Do Zorba o Grego. Essa música, muito bacana. Muito bonito. Música tema do filme. Anthony Quinn? É, exatamente. Lindo. Lindo, lindo. Muito bem, estamos de volta. São as emoções da competição que começou nesse ano. A Liga das Nações 2018. Marco Freitas. O Brasil virou 2-1, terceiro set já era. Os números estão aí. Ataques 13 para o Brasil, 14 para o Japão. Em pontos de saque, 2-1. Como é que você viu esse set, Marquinho? De novo, em termos de treinamento, preparo psicológico, como uma questão meio de um comportamental. Acho que a seleção brasileira ontem teve uma atitude muito pacífica diante de uma seleção inferior à nossa tecnicamente. Então hoje, independentemente dos momentos de preparação, o que mais me agrada é a maneira com que eles... com 8. É incrível. Vai começar o quarto set. O Brasil tem um saque com a Roberta. Que coisa linda. É assim que a gente começa a gostar de vôlei, né? Desde pequenininho, vem pro ginásio, tem contato com a bola. Roberta sacou, estamos com o início do quarto set. Japão que perdeu pra Sérvia ontem 3-0. E o primeiro ponto de bloqueio. Bloqueio brasileiro, a Denísia. 1 para o Brasil, 0 para o Japão. O Brasil perdeu pra Alemanha ontem 3-1. Portanto, para o Japão, um mau começo, se fizer 3-1 o Brasil, um mau começo de Liga das Nações. E se o Brasil vencer por 3-1, ameniza muito a derrota para a Alemanha ontem. Exatamente. Uma derrota que o Brasil ficou com 0 ponto. As vitórias por 3-0 e 3-1, 3 pontos para quem vence. Vitória por 3-2, 2 para quem vence, 1 para quem perde. A Denísia! A Denísia, a cacetada que ela deu na bola ali, a Shimamura chegou a... cair. 10 pontos tem a Denísia. É a segunda pontuadora mais importante do Brasil. Vai sacar a Roberta, 2-0 Brasil. Mais um saque chapado da Roberta. Tashiro com a Shimamura. Roberta tentou defender, não deu. Ela estava bem posicionada, mas a Shimamura atacou com muita força. Primeiro ponto do Japão, 2 para o Brasil, 1 para o Japão. As parciais do jogo, 25-22 no primeiro set para o Japão. O Brasil aplicou 25-18 no segundo e 25-23 no terceiro. O jogo está muito equilibrado. O Brasil está vencendo pelos seus méritos, mas o Japão está jogando muita bola. Tandara, meio que uma china ali na entrada de rede, com um pé só. Ishii largou atrás do bloqueio. Suelen esperta, cobriu. Roberta inverte. A Drusila jogou atrás ali do bloqueio. Koga, Tashiro, a bola atacada pela Ishii. Roberta interceptou, tá bonito o rally. Levantamento de costas de manchete. Tandara ataca, a Ishii intercepta. Por baixo não. Bandejaço ali, ó. Ali a melhor coisa que fazer com a mão por baixo é dar um soquinho na bola. É isso aí. Se entrar de bandeja, amigo, vai marcar. O árbitro vai marcar, ó. Bola para ter tranquilidade e recuperar de manchete. Mais uma jogadora como a Ishii, né? Exatamente. A melhor jogadora da última edição da Liga Japonesa. Tentou entrar com três dedos, entrou com a palma da mão. Olha o ataque da Ishii. Que defesa da Roberta na metade do caminho. Suelen levanta no capricho. Tandara bateu na diagonal. Tashiro estava sentadinho ali. Inou em suspensão. Ishii jogou no bloqueio. Mas a Denísia é paredão, amigo. A Denísia é espetacular. Olha o que, que a Ishii fez. Ela empurrou a bola no bloqueio brasileiro. A Denísia falou aqui não. 4-1 para o Brasil. Bloqueia demais a central brasileira, Denísia. Vai de novo Drusila. Passe ruim. Tashiro, bola baixa. Koga, Sueli, chega em todas. Incrível a Sueli. A Tandara só fez a bola passar. Passe da Ishii foi ruim. Tenta consertar Koga. Direto para fora. Japão está desarrumado em quadra. Marco Freitas. É hora de atropelar. O Brasil não tem nada a ver com isso. Tem que continuar jogando com a seriedade que joga esse quarto set. E a gente percebe o nível de concentração pela postura das bloqueadoras do Brasil. E nesse caso específico, a Denísia. Parou a técnica. Cume na escada. Está recebendo menos lá, então já tem que arriscar mais para cá, meio e entrada, né? Não, agora não, mas vou ter aquela galera, foco, energia, vamos lá, agora, sempre.
com 5-1, 4 pontos de desvantagem. Ela parou para não deixar o placar ir logo longe, né, Marquinhos? O Brasil tá ajustadinho, hora de manter o saque firme, sem nenhum exagero por parte da Drusila, não é hora de arriscar mais do que o nível 7 de intensidade de uma escala de 0 a 10. 4 minutos de partida nesse set até agora. Drusila sacou. Bola chutadinha, Kuga fez passar Roberta bem na cobertura. Outro levantamento da Suelen, Tandara arrastou no bloqueio. Pegou no bloqueio ali da número 9, Shimamura. Haruyo Shimamura. É uma garantia de qualidade também o levantamento do contra-ataque. Uma das qualidades fundamentais para uma grande líbero é o levantamento. E a Suelen, nesse sentido, é imbatível. Com toque de bola, nenhuma líbero levanta que nem ela. Bola atacada, defendeu, olha só, de novo a líbero levantando. A bola ficou curta, Amanda fez passar. Ela volta. Ih, rapaz, o que houve com a Tashira agora? Eu acho que deu uma pane total no time japonês. Nakada deve mexer no time, né? Acho que é um bom momento para a seleção japonesa dar uma sacudida, porque o time está desorientado dentro de quadra, o que é excelente para a seleção brasileira. Olha, há de se destacar que a partida que a Suelen está fazendo, uma partida, porque o líbero joga para o time, né? Ele não faz jogadas espetaculares, claro, algumas defesas às vezes, mas na maioria das vezes joga para o time. E a Suelen é uma garota... uma garota que merece muito, né? Pelo todo o esforço que ela fez. Sempre com problemas em relação ao peso. Há 2 anos ela mudou drasticamente a sua condição de vida. Ela emagreceu, continuou jogando em altíssimo nível. Até melhorou o jogo dela. Claro que melhorou, né? Com menos peso melhorou o jogo. Campeã que a gente da Superliga, né? Campeã da Superliga, exatamente. Devemos destacar aqui a Suelen como uma das grandes, principais jogadoras desse time, né, Marco? Com certeza, é uma outra brasileira que joga muito hoje. O time brasileiro hoje está todo ele jogando no mínimo da sua média, do que a gente espera dessas jogadoras convocadas para representar o nosso país. Independentemente da questão do entrosamento, da falta de tempo de treinamento, a gente espera esse nível de qualidade e de intensidade das jogadoras do Brasil. Essa camisa é bicampeã olímpica, né? Quando entrar, tem que entrar rachando, amigo. É isso aí. Olha aí as câmeras, agora é a Love Cam. É a Love Cam, todo mundo faz coraçãozinho, olha aí. Olha que beleza. É aquele de azul ali é o Fumaça. Fumaça é o locutor oficial, ele deu até beijo. O Fumaça, até o Zé Caramba, o Fumaça tascou um beijo ali. Não era a Kiss Cam, era a Love Cam, olha só. Muito legal, muito legal. Se diverte muito. Isn't Love, do Steve Wonder. Isso é clássico, né? Sabe que o Steve Wonder fez essa música quando a Aisha, filha dele, nasceu. Nasceu Aisha, ele fez essa música. Tanto que ele, no momento, fala o nome da Aisha. Levantamento da Tashiro. Koga! Bola boa, bola no chão. Ponto para a seleção japonesa. É o terceiro ponto apenas. O Brasil tem 8. É a primeira vez que um time abre em relação ao outro, logo no início, muitos pontos. O Brasil tem 5 de vantagem. E é muito importante o Brasil não ser induzido nesse momento a uma desconcentração pelo conforto do placar. Continuar com a mesma concentração a partir da recepção, rodar a bola rapidinho para recuperar e voltar a agredir o Japão. Sacou Ishii. Roberta levantou no capricho, Amanda montou na bola. Amanda gosta dessa bola, empinadinha. De vez em quando coloca ela empinadinha na entrada de rede, ela baixa a marreta. Tá trabalhando bem em cima da levantadora, tá escapando bem pela levantadora japonesa. A titular hoje, né, a Tashiro, já que a Tominaga, que ontem foi titular, não entrou em quadra hoje. Ela quase entrou nessa pane do time do Japão, mas a Nakada pediu para segurar um pouco. Sacou bem ali a Tandara, informação do Felipe Brizola. Olha a bola de segunda ali, a bola tacada de prima pra fora. Pra fora, atacou a baixinha, tá? Manda ela aquecer de novo, viu, Brizola? Já tá no banco. Ela vai voltar pro jogo, ou vai entrar no caso, né? Vai entrar agora, você pediu, Nakada ouviu, Tominaga no jogo. Aceita um pouco a levantadora titular. Ela tava na berlinda ali, só uma bolinha de cheque dessa, Brizola ainda avisou. É. Que coisa. Bora, Tominaga. Vamos ver agora. 10-3.
Tandara sacou. Que saque da Tandara. Com calma, a Bia armou o jogo. Ataque da Amanda. Deu defesa da Inoue. Levantamento da Tominaga. A bola ficou curta. Vem de novo ali a Suellen. Vem com a Tandara pelo meio. A bola bate no bloqueio. Voltou com a Roberta. Se posiciona bem a Bia. Levantou, mas não levantou bem. A bola ficou pro lado japonês. Levantamento na ponta. Koga. Defesa da Suellen. Levantamento. Agora foi da Drusila. Com Tandara. A bola não raspou em ninguém. Foi direto para fora. Ponto do Japão. Quarto ponto. Roberta teve a bola de cheque para matar, ou melhor, desculpa, a Bia teve a bola de cheque para matar esse ponto logo no início do rally, desperdiçou, o Japão conquistou o ponto. Saque da Koga. Décimo erro de saque do Japão na partida de hoje. O Brasil cometeu apenas 4 erros de saque. Uma diferença em relação a ontem, né? Elas tinham comentado isso, né? O Brasil não poderia errar tantos saques como aconteceu contra a Alemanha. Bem lembrado, Brizola. Amanda vai sacar. 11-4 para a seleção brasileira. Tominaga. Bola foi empurrada, a sua cobertura da Bia foi perfeita. Ataque da Drusila foi na mão de fora. E levantamento um tava colado pra caramba, Sérgio Maurício. Olha a categoria. É porque a Roberta teve que se livrar da Suellen, que tava varrendo ali o bola chão, né? Dificílima pra atacar. Tinha pouco espaço, inclusive, pra trabalhar na mão de fora da jogadora japonesa. A Okumura ficou lamentando, né? Ter sido explorada ali pela Drusila. 12 para o Brasil, 4 para o Japão. Um massacre brasileiro no quarto set. O Brasil vai se recuperando da derrota ontem pra Alemanha. Ora a bola. Bola fora da número 18, Takahashi. Bola fora da Takahashi. Tá parando a técnica japonesa. Desmantelou a equipe japonesa nesse quarto set, né? O Brasil impõe um ritmo tão intenso que o Japão não conseguiu acompanhar. Perdeu o nível de concentração, o jogo foi lá pro chão. O papo do Zé foi com a Bia. Temos agora 12 minutos de partida neste que é o quarto set. Brasil vence o jogo 2-1. Amanda Francisco vai sacar. Jogador de 1,80m. Sacou Amanda. Tominaga. Olha o levantamento da Roberta. Vem ali a Tandara. Mergulha Ishii. Mergulha Tominaga e não faz a bola passar. Amanda repõe de manchete. Levantamento com a Drusila. A bola passou na rede. Tocou no bloqueio. Levantamento de novo. Drusila. A bola não passou. Essa não passou. Primeira bola ficou curta. A segunda ficou mais curta ainda. Vê que a bola bate na fita. E no bloqueio. E agora só na fita. Quinto ponto apenas da seleção japonesa. Roberta com uma das mãos com a Bia. Essa bola vem de graça pro lado brasileiro. Houve uma hesitação para ver quem ia passar. A bola vem de graça pro lado japonês agora. Tominaga. Bela jogada com a Shimamura. Você está revendo o ataque aí da japonesa Shimamura. Okumura no saque. Passe veio na mão da Roberta. De frente com a Drusila. Que bloqueio da Shimamura. Ou foi a Tominaga? Para piorar, foi a Tominaga. Aquela história. O Brasil deu uma vantagem grande no placar, já gerou uma desconcentração. Zé Roberto, alto da sua experiência de único brasileiro tricampeão olímpico, deu uma bela chamada no time e faz ele muito bem. É, tava 13-4, agora 13-7.
Okumura mais uma vez sacando pela seleção japonesa. Sueli no passe, Roberta, Bia deu uma agarrada na bola, ela ficou do lado japonês. O ataque vem da mão da Sueli, serviu de novo, de frente, Dandara explodiu no bloqueio, Roberta, vem Sueli, levanta para trás, chamou a Drusila. Boa bola da Drusila agora, excelente bola na paralela. Deu uma panca depois do levantamento da Sueli. Brasil, 7 Japão. Brasil tem o dobro de pontos da seleção japonesa. Bia vai pro saque. Domina água. Bola ficou no bloqueio brasileiro de frente agora. Olha o bloqueio, olha o bloqueio. A Denise, paredão, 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 a Denise. Ponto do Brasil, mais um. Destaque absoluto nesse fundamento. Uma das principais jogadoras da partida de hoje, mas no bloqueio ninguém tira esse mérito dela. 6 pontos de bloqueio, a maior pontuadora do confronto. 15-7. Saque da Bia. Nossa, bola pegou na fita ali, quase caiu do lado japonês. Olha a Amanda no movimento. Tocou no chão, Julinha deu bola no chão, hein? É, mas o árbitro mandou a bola seguir, tá seguindo a bola. Olha a bola curta, Shimamura. Deu defesa, defesa da Pia, levantamento da Drusila, ataque da Tandara. Bola volta de novo, Koga, meia batida, Tandara. Roberta levanta, Amanda é opção na pipe. Amanda aparece na pipe. Não tinha pra quem levantar, a Tandara no chão. O outro lado, a Drusila colada na rede. Ela olhou e falou, Amanda, é contigo, minha filha, vambora. O jogo tá cheio de ralis bem jogado. Muitas vezes o rali dura quase um minuto até no voleibol feminino. No voleibol feminino tem muito mais rali do que no masculino, mas nem sempre é tão bem jogado como foi jogado. Dessa vez também, não é a primeira vez hoje não, hein? Desafio. Desafio pra quê? Pra mim aquela bola tocou no chão. Mas não é por isso o desafio. É, mas eu quero chamar a atenção mais uma vez nesse sentido, que o juiz de linha deu o toque no chão naquela primeira ação de defesa do Brasil. Eu não sei se foi uma invasão, talvez, que ela tenha pedido, que me pareceu naquele momento até que a Drusila teria colocado o pé do lado de lá. Mas vamos ver. Eu tinha a impressão que o juiz sinalizou ponto do Japão, mas pelo desafio isso não seria lógico, né? Foi invasão mesmo. Ah não, invasão da área de ataque. Que não aconteceu, tá? Que não aconteceu. Não aconteceu. Não aconteceu. Não aconteceu. Porque mais uma vez, para explicar para os amigos de casa, esse recurso desafio, ele vale para determinadas situações do jogo. As situações de rede, de linha, no máximo de desvio de bloqueio. Então, invasão por baixo, invasão da área de saque. Essa bola se toca ou não no chão, não cabe desafio. Dois toques ou não, não cabe desafio e etc. Ué, o que houve aí? Ah, chegamos ao 16º ponto, é isso. E tá havendo uma dúvida ali em relação à mesa. O Paulo Coco foi lá, o assistente técnico. É o placar. O placar é 16-8. É 16-8, é uma parada técnica. Essa é a confusão. O Zeno quer saber, tá fazendo instruções. As japonesas não foram pro tempo. É, porque para os japoneses o jogo tá 15-8. E agora o placar do ginásio marca 16-8. É, ficaram desse jeito mesmo. Sem instrução. Takumi Nakada. 16-8, portanto. Parada técnica rolou. But as japonesas não foram pra lá. É porque elas não reconhecem ainda o 16º ponto. Ainda não foi oficializado, digamos assim. Por isso a confusão. A Comissão Técnica do Japão age como se tivesse 15-8, fica aguardando uma posição da arbitragem. Mas o placar está mostrando isso. Agora sim, é oficial. Porque o que vale não é o placar do ginásio, é o placar da mesa controladora, né? A gente tem uma mesa de controle com uma arbitragem específica para isso, que agora oficializou o 16º ponto do Brasil. Agora, é um país, é um povo de uma educação impressionante, né, mano? Você vê que como elas não tinham ainda certeza e nem autorização de irem pro tempo técnico, elas ficaram na quadra. É impressionante. Eu tenho experiências, assim, inclusive no vôlei de praia, inesquecíveis com esse tipo de comportamento. É, a malandragem não é natural. Em situações que pra gente até no jogo, na esperteza do jogo acontece, pra eles isso não existe. Não que seja o caso aqui, eu quero deixar bem claro. Tanto é que a pontuação estava certa, mas isso estava correto.
a parada técnica obrigatória. Mas no Japão, esse tipo de coisa, para eles tem que ser tudo muito claro, para que seja oficializado. Perfeito. Então vamos com 16 a 7, na verdade, porque eram 15 a 8, né? Quando, como perdeu o desafio, 16 a 7. Tá havendo muita reclamação. Agora, questão de posicionamento. Tá vendo tudo tão bem, né, Sérgio Maurício? É, pois é. Eu só não tô conseguindo entender o que é que tá acontecendo. É o posicionamento das jogadoras que não tá batendo. A ordem de saque não tá batendo com o que a mesa apresenta. Mas é fácil, é só conferir o papelzinho de saída de jogo, né? O cara vai ter que fazer passagem por passagem de rede nesse set. E eles têm um tablet, né, na Liga das Nações. Tem aquele tablet ali. Dá o rodízio, pessoal, exatamente da equipe. Olha, a gente tá vendo exatamente esse tabletzinho. Você viu ali aquele tabletzinho? Ele fica grudado ali no poste, de frente pra essa árbitra aí, que é a árbitra cubana. Olha só o tablet ali, ó. Que define o desafio, define o tipo de substituição, o número de substituições. Tudo certo? Vamos pro jogo, Sérgio Maurício. Acho que não tá tudo certo ainda, não. Há dúvida ali. Isso esfria a partida, né? Quebra o ritmo. 16 a 7 para o Brasil. Já tem mais de 5 minutos quando a bola caiu no chão. 5 minutos de paralisação. É inconcebível, né? É. Até porque não foi para tirar dúvida nenhuma, né? Isso é o pior, né? Bola voltou para o lado brasileiro. Roberta levantou no capricho. O ataque da Drusila. Para o Brasil agora fazer 10 pontos de vantagem, 17 a 7. Você está revendo o ataque da Drusila na paralela. Achou um caminho ali entre a vareta, a antena e a mão da japonesa. Amanda. Que cobertura perfeita da Amanda. O time parece uma sanfona, né? Foi todo mundo lá para a entrada de rede. A Amanda fez uma cobertura absolutamente perfeita. Legal também, de uma maneira geral, porque ontem o Brasil venceu o primeiro set com a Gabi. Depois o Brasil perdeu a partida. Hoje foi ao contrário, né? O Brasil perdeu o primeiro set com a Gabi. O Zé Roberto, independentemente do placar, seguiu o que ele havia programado. Um set apenas para a Gabizinha. O Drusila entrou bem demais na partida de hoje e equilibrou tudo. Japão está batido em quadra. Japão está batido em quadra, 18 a 7 para a seleção brasileira. Mais um bloqueio, mais um ponto. Pode colocar agora, 19. A Denise de novo, impressionante. Paredão. Show dela, Sérgio Maurício. Paredão brasileiro, 17. Quando o nome dela foi anunciado, foi uma das mais comemoradas no ginásio. Até porque Osasco é aqui do lado, né? É isso aí. O Brasil sentiu falta ontem de uma energia com a marca da Denise dentro da quadra. É isso. Takahashi atacou muito bem. Saori Takahashi para fazer o Japão rodar. Oito para o Japão, 19 para o Brasil. O Brasil vai caminhando para fazer 3 a 1. Só uma hecatombe tira essa vitória brasileira nessa segunda rodada. Como hecatombes não acontecem assim, né? A Tandara vai lá. E play, 20 a 8. Um set para Tandara, Sérgio Maurício. O 25º ponto dela. Um set todinho para ela. Roberta sacando. Capitã e levantadora da seleção brasileira. A bola quase caiu e X se expulsou. Para mim, caiu. Bola veio direto, hein? Suellen, parou a arbitragem. Parou para tirar essa dúvida. Zé pediu, né? Zé pediu. Não tem desafio para isso. É, não tem. Porque como é que pode ter pedido se não tem desafio? Ué, mas o árbitro tá dando desafio ao Zé Roberto? Olha, eu sinceramente agora já não tô entendendo mais a regra.
confesso aos amigos do Sport TV que eu não estou entendendo a regra mais. É uma regra que ela vai mudando de acordo com o sistema de desafio que cada campeonato tem. Ao que me consta, que eu recebi pelo menos até agora de informação, não tem esse tipo de desafio. Vamos aguardar. Pois é, exatamente por isso que eu estou falando. É, o que foi pedido agora foi absolutamente o que o Zé mostrou ali, bola no chão com a mão, porque não tinha o que pedir mais. Olha lá, tô mostrando o desafio com a bola no chão, olha só, a bola pegou no chão. A bola pegou, o Marquinho viu na hora aqui. Mas isso aí é floor touch, né? Bola no chão. Agora, tem desafio para isso então? Ninguém tá entendendo, a equipe japonesa não tá entendendo isso também. O juiz tá assumindo, vai chamar a Roberta para conversar com ela. Vamos tentar entender. Please. The head coach, no more standing. The head coach, the assistant coach, no more standing. A gente precisa reverso ficar no banco mais tranquilo. É só isso que ele está pedindo. Não chamou atenção para nada com relação à regra. É. Então, Felipe Brizola, você tem uma missão aí, meu amigo, de desvendar para nós como é que está esse pedido de desafio aí. Não entendeu nada. Nem eu. Opa! E chifurou a bola! No toque, a bola escapuliu. Ponto brasileiro. Uma coisa que dá pra dizer é que o sistema estava preparado pra esse desafio, porque eles até deram o tipo de desafio, né? Apareceu o pancake. Claro. Assim, isso existia até uma tecnologia, uma nomenclatura. Claro, né? Claro, exatamente. Mas na divulgação... Passem para as equipes... E para a imprensa... Para quem transmite o campeonato também essas regras diferentes. Né? Exatamente. Então, eu sinceramente desconhecia isso. Eu tenho certeza que a seleção do Japão também. Eram 5 desafios. 5 possibilidades, né? É, aí aumentaram as possibilidades agora. 22-9. É, na Superliga são 5 apenas. É bem reduzido, diferente de outros desafios pelo mundo afora. Mas, independentemente disso... Para esse tipo de situação, eu não me lembro do desafio, não. É legal a gente tirar essa dúvida depois do jogo. Sacou a Takahashi. Passe do Drusila, ruim. Amanda levantou. O ataque foi da Monique. Bola atacada, bateu no bloqueio. Buscou ali a Roberta. Levantamento para trás. Vem a Monique. Vem quente na bola. Bateu a Monique. O bloqueio japonês pegou. Monique entrou no lugar da Amanda. Não, desculpa. Entrou no lugar da Tandara. E vem a Jaque para a quadra agora, hein? Jaqueline na quadra agora como líbera, fazendo a sua estreia na seleção brasileira, na nova função, na nova posição. Marco Freitas. É uma homenagem para a bicampeã olímpica Jaqueline, estreando oficialmente na sua nova função de líbero da seleção brasileira. Vai para o saque a Takahashi. Vamos ver se vai para cima da Jaque. Foi para cima da Drusila. E a Jaque levanta no capricho. Drusila ataca a bola. Deu defesa. Vem de graça. Drusila recolhe. O acompanhamento ali da Roberta. Vem Monique. E o braço, Monique. Olha, eu poderia apostar que a seleção do Japão, naquela primeira situação, jamais sacaria na Jaqueline pelo respeito que elas têm por tudo que representa a Jaqueline para o voleibol mundial. 23-10. Drusila saca agora. Bola atacada, bloqueio de quem? A Denise Paredão, brasileiro. Denise levantou aquele muro, Marquinhos, de 3 de altura, colocou aquela cerca de arame eletrificado para não passar nada, amiguinho. Drusila sacando pro 7 e sacando pro jogo. Levantamento para número 2, Koga. É ponto japonês, o 10º ponto. Brasil massacrando o Japão. 24-11. Saque da seleção japonesa. Saque da Shimamura. Já que passou do capricho, vamos acabar, Denise. A bola defendida. Vai voltar pro lado brasileiro. De novo, Monique. A Denise se apresenta. O ataque é da Amanda. Números finais do jogo. 25-11 no quarto set. O Brasil consegue a primeira vitória na Liga das Nações. Grande vitória brasileira se recuperando. 3-1 para o Brasil.
25-22 para o Japão no primeiro set, depois só deu o Brasil, 25-18, 25-23, incríveis 25-11. O Brasil arrasa a seleção japonesa, faz 3-1 e marca os seus primeiros 3 pontinhos na Liga das Nações. Marco Antônio Freitas. Sérgio Maurício, assim como na partida de ontem a gente cobrou um pouco mais de intensidade, uma performance proporcional ao que representa a seleção brasileira em termos de dedicação dentro da quadra, briga por cada ponto. Hoje isso sobrou. É evidente que não dá para cobrar uma questão técnica mais apurada, um entrosamento maior das jogadoras do Brasil. Isso tudo é muito natural, mas o bacana de ver na seleção foi a reação em termos de comportamento da seleção dentro da quadra. Brigou por cada bola. A torcida aqui de Barueri, a torcida em casa que acompanha a seleção mais uma vez, merecia uma atuação desse nível da seleção. Felipe Brizola. Então, vou conversar com o Zé. Você só vai fazer o cumprimento. Zé, já está aqui ao meu lado, Zé. A gente, bom, notoriamente em relação ao que aconteceu ontem, ficou claro que o Brasil entrou com outro espírito, principalmente. O saque funcionou melhor. Eu queria que você fizesse o que você conversou com as atletas de ontem para hoje. Bom, primeiro, ontem ficou uma situação muito ruim. Passamos algumas horas, né, até chegar o momento do jogo, de muita angústia, porque nós jogamos muito mal. Fizemos um bom primeiro set, depois o time não compareceu, não lutou, não brigou. Essa não é a cultura do nosso povo, essa não é a cultura do nosso time. E o que a gente precisava é ver esse espírito de luta, de determinação, de atitude, perdendo ou ganhando. Eu acho que faz parte, perder faz parte do jogo agora. Tem que perder lutando o tempo inteiro e nós não fizemos isso ontem. E hoje melhoramos muito, principalmente no sistema defensivo, um time que é difícil jogar, como o Japão, tecnicamente muito bom. Mas graças ao espírito, né? Estudamos bastante, mas eu acho que elas estão de parabéns pela forma como absorveram rapidamente a derrota, né? Assimilaram rapidamente a derrota para fazer um jogo como esse de hoje. Já pensando no adversário de amanhã, que pelos prognósticos é teoricamente a equipe mais forte dessa primeira rodada, esse é o jogo que o Brasil precisa fazer para mais, para vencer a Sérvia? É, o jogo, a Sérvia é um time que hoje é um dos melhores, tem o melhor, talvez o melhor ataque do mundo, né? Com a Boskovic, Mihailovic, boas bloqueadoras centrais. A gente precisa dar esse volume. Nós vamos sofrer na relação bloqueio e defesa, porque a Boskovic hoje, junto com a Azul, são as melhores do mundo. Parar essa jogadora é uma dificuldade muito grande, mas a gente tem que se ajustar, principalmente nas bolas altas, bolas de fundo. Quando quebra o passe do time da Sérvia, é ela que decide. Então a gente tem que preparar muito bem, principalmente para essas duas principais jogadoras, sem esquecer das demais que são boas jogadoras também. Legal, Zé, valeu. Obrigado, tudo de bom. Vamos aproveitar para conversar também com a Denise. Você estava sentindo falta... Ontem a gente falou muito sobre a falta, né, que a Denise fez, principalmente na questão do espírito. E tem o sorriso, já tá sorrindo aqui da conversa. Paredão brasileiro. Você já é o Sérgio Maurício já deixou. Tá me sacaneando. Que se a Denise não me sacaneasse, não seria a Denise. Meu chaveiro, vai, chaveiro. Fala, chaveirinho. Fala pra mim, você é o paredão brasileiro, você ficou definido assim hoje. Quanto foi importante pra você trazer um pouco do teu espírito pro jogo de hoje? É muito além da sua técnica. Não, já tá em mim. Uma coisa que eu fiz hoje, eu venho fazendo isso desde quando eu nasci, então se eu não jogo desse jeito, eu não sou a Denise, eu não sou Brasil, então é isso, o Brasil tem que jogar com essa alegria, com essa seriedade, com essa tranquilidade, nós vencemos até agora assim, então tem que continuar e com isso. Em relação até a parte técnica, hoje um Brasil com muito menos erros, né? Poucos erros de saque, funcionando na relação defesa-bloqueio. O que, na tua opinião, foi fundamental para que tecnicamente as coisas melhorassem hoje com um adversário teoricamente mais difícil que a Alemanha? Primeiro, o espírito. Ontem a gente entrou muito devagar, esperando que para ver o resultado. O nosso time não joga desse jeito, o nosso time joga agressivo, se impondo. E hoje não, hoje foi dessa maneira. Foi uma outra equipe. Então é que isso sirva de lição, que não vai ter jogo fácil,
que a gente precisa ser agressivo todos os jogos. A Joia Denise, obrigado mais uma vez. Aí. Ah, e é abusada, é abusada. É isso, o Zé definiu muito bem em relação a... Ele teve tempo para refletir, pensar e falar assim, pô, esse não é o meu time, esse não é o time brasileiro. Não é o time bicampeão olímpico, o time que vai tentar a conquista de um título inédito esse ano, que é o Campeonato Mundial, um time 12 vezes campeão do Grand Prix, né? Isso realmente o Zé refletiu. Marcos, você vai continuar aqui com o Henrique Guidi. Obrigado mais uma vez. Às 6h10 teremos a próxima partida, o início da próxima partida, que é exatamente Alemanha e Sérvia, jogão de bola. Um abraço para você, Marcos. Ô, Sérgio Maurício, abraço a todos. Agradecendo também o Felipe Brizola pela parceria. Estamos completando nossa transmissão. Amanhã, 2h35 da tarde, mais um encontro aqui, direto de Barueri. Seleção brasileira jogando contra a Sérvia. E às 6h10, Henrique Guidi vai transmitir para vocês jogão de bola.